Olá, acho que sejam bem-vindos, faz, tem... faz uma semana, né, que eu não abro live. Guys, uh, I'll be focusing on talking just English on the stream, I'll be trying to, uh, just English, I don't know. Eu não sei se eu vou eu vou falar inglês só, é, vou tentar focar em falar inglês pra, pra ficar mais na prática, porque se eu começar a fazer as lives em português de novo... Vou perder a prática e vai ser mais difícil para eu me acostumar com o inglês e tudo mais. O que eu quero é que o inglês seja mais enraizado assim no... na minha mente. Que é foda. Ainda não é, não é 100%. Cara, eu tô meio cansado. Hoje eu andei de bicicleta de um cedinho. Foi bom demais. I'm a little tired. I have to focus on English. I have to focus. Uh, I'm playing a lot of of League of Legends again. Um, I'm playing all, uh, Genshin Impact as well. I'm not. Uh, I'm not playing so much Overwatch and not playing so much Fornia anymore. Ninjas ca questions. Can you guess my lucky number? I think it's seven, maybe. <laughs> seven. Yes, I'm playing a lot of League of Legends. Maybe, maybe we can play League of Legends today here on this stream. What do you think? Like, uh, uh, I don't know if League of Legends is a good game for streaming. Game Impact as well is not so good. I don't know. Caraca... ah <laughs> oh, no. And Luke underscore. Oh, like você é meio doido, cara. 7, 7, man, yeah. Não gasto tanto assim não. Yes. A Terminal. Obrigado, mano. 777. 7, 7. Oh, na próxima vez se mudar Nick, bot 777, velho. 7, 7, não sei. I am playing Brawlhalla now, let's go! back to the stream both. Uh, I am playing a lot of League of Legends. Uh, Genshin Impact. Uh, I started to play as well. Uh, A League of Legends game called the Heroinous King, but I'm not so good at it yet. Like I'm not playing so much. Um Fazer uma contagem. É, vai aumentando assim gradualmente. Cara, eu não sabia que tinha esse negócio da Twitch, tipo assim, que você não pode mudar de nick a cada dois meses. A cada dois meses? Não sei. Uh, okay. Uh, focus on English. Let's focus on English. For this stream, I will be talking just in English. I will be trying for you. For uh, to be honest, I'll, be, I'll, I'll trying. Uh, uh, I probably just chat about random things about my week, how it, how it was, because this week it was like, this week was the first week that I didn't make any stream. Uh, the, my my main goal is like to make one stream per week. I will, it, will be, uh, it will have variations like some weeks I can make two three three I don't know, uh, but this week I was super over overloaded. I think it's overloaded. Yeah, I was overloaded with the hardcore video. Uh, I was going to the gym. I started to go, uh, two days in a week to the piano class, and. Um yeah, basically that. I'm, I'm, most of my time is here on the computer or uh, making the the hardcore video. Ah, guys, I remember, we have right now the moderators form, forms, the Google forms. If you want to become a moderator of the channel, if you want, you can make the form the, the Google forms. Let me see here how many how I have the how much or how many I don't I don't I don't, I don't remember. How many? How many people signed up for for moderation? Moderation. Currently, we have seven n uh, names. Seven names. Let's go. Let's go. Good morning. Good morning. Co. How's it going? I think people call you Diaz, right? I think Diaz better is better, right? I remember. I remember. Okay. Uh, seven. Yeah, seven people. It's like a, a a low number because the form of the, the Google forms are very extensive and is entirely in English. So uh, it's normal. It's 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 okay. We set stuff for lado, caralho, é verdade, mano. Nossa, velho. Caraca, mano. Good, I'm good, I'm good. I like um, I'm very like tired. Not tired, but like uh I, uh not tired like i'm okay i don't need to sleep i think like i'm i i ride a bike i rode bike today so i'm a little tired i rode bike today yeah uh yeah i really don't know why but but now but now i'm exhausted. Oh, okay got it but do you prefer Kawa or, or Diaz? What do you prefer? Uh, basically, guys, these streams like I try. I, I know that in, in Portuguese these streams are better. Like you can understand better than the uh, what I'm talking in English. But i I will be using this the streams for updates you about how is going the hardcore video and. Uh, about my English, because I think it's a good option. Like it's a good thing. Let me see here if I can show something about the hardcore video for you all. Like a little spoiler. I don't know if it's a good idea. I don't know if it's a good idea. Let us see. Let see. Okay. I'm trying to to create like the. How can I say that? Create costume. Uh oh, create the habit like to make my English more natural, like more fast and more relaxed, you know? It's something that I have to improve. I most watch watch on Brawlhalla? News. Yeah, we I am like I think on the part of recording the video, like, I like 70% recording the video. I have to edit the video. Everything else, so it's very far from, from this finish line, but I'm, I'm like I'm tá, tá legal, sabe? Tá legal, tá legal demais. Mano, deixa eu ver se eu consigo mostrar algo sem dar spoiler, velho. Deixa eu ver aqui, mano. Acho que eu consigo mostrar sim, mano. Cara, eu consigo mostrar algo sem dar spoiler. Finalmente, mano. Ok, não liga para spoiler. Não, eu não, eu não posso dar spoiler. O negócio é que eu não posso. Tipo assim, I, I cannot make, I cannot show, I cannot show, so, I, I cannot show so, uh, so, uh, so, much things, so many things, but I can show this. Let me, let me pick it up here. Just so y'all know like, like how the, this, this project that I'm making is big. Is very tipo assim, só vocês terem uma noção de quanto trabalhou sendo esse projeto. Just so you all have a notion of how this project, project is taking my time, I'll show you. <coughs> my, in this in this Minecraft hardcore day, I'm almost with 300 days. Uh, 300 days. Yes, like this video is like esse vídeo está mais trabalhoso do que vídeo de 100 dias. Cara, bizarro. Tipo assim, são três vídeos de 100 dias basicamente. Okay, I'll show you one minute of video of of video that basically shows a little bit of the let me show you here game replay game java audio game audio Here, you guys you, you can you can see the game here right you can see the game it's very spoiler like uh not very spoiler but it's a sneak peek of what the video will be about okay how the video will be let me show you here you can see okay. Look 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 mega time lapse. Look at that. I'm basically making um building mountains. I'm building mountains on this video. Fake mountains. Uh <coughs> I think I will not die anymore, unlucky like, because I'm like full of diamond weapons, with, and with totems, and I'm and, and I being very careful, you know. I think I'm not, I'm not, I don't have this risk. I I I'm taking care, of course, but the the things that I ca I cannot die, I cannot die. If I die, it's the end, you, you know. It'll be so bad. O que vocês acharam? Legal, né? What do you, you thought, guys? It's very. Tipo assim, eu tenho que botar a camada de pedra da montanha e depois eu boto a camada de neve, mano. Tipo, cara, eu não posso mostrar muito, não posso mostrar muito. O que tá atrás de mim, vocês não podem ver. O que tá atrás de mim, vocês não podem ver. Mas ó, é tipo tudo oco, tá vendo? Ah, eu não posso mostrar muito, velho. Mas é isso aí, tá, tá ligado? Tá ligado? Pô, mano, 300 dias nessa bosta, cara. vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom. Uh... Ok, não vou nada, não vou nada. I didn't, I lick no, nothing. <coughs> Cuidado para ter um creeper atrás, tem que olhar sempre, sim, sim. Eu, nos primeiros vídeos, nos primeiros, in the first days of the, of the world, I picked it up like... A lot of coal, you know, a lot of coal. And I crafted a lot of torches, and I started to place torches everywhere in the map. And now I think, like, I have a big safe zone where any mob spawns. And that was the best decision for me. Uh, like to not die. And uh, and look, I don't know if you if you made the yeah, I don't know if you field the google forms for the moderation team but if you if if you if you filled, if you if you if you if you field the moderation form and you get accepted i can show you more spoilers uh what happened I, I i just showed a spoiler about the video i will not show guys again sorry but yeah i showed a spoiler i don't know if i show I may uh, maybe I can show again, I don't know. I showed the spoiler about the video. Hello, hello Scott, how's it going? Long time no see, yeah. One week without streams, but okay. Uh it's it's I'm, I'm having more time, so I missed the spoiler. I can show you again. I can show. But my main crash just crashed. Ah okay. It's okay. It's easy here, it's here. It's three times of of gameplay. Yeah, it's three it's free it's three times of. 3 hours of gameplay. This clip here that I show guys. It's basically uh 3 3 hours of gameplay. Let me show you. Basically here is a uh, here we we ha we had a mountain like the, the the mountain that it was here doesn't exist anymore and this, the mountain that it was here doesn't exist anymore too as well. And I I was like terraforming this place. I had to build a fake mountain, so you can see here, i'm building the fake mountain. eu olha eu construindo a montanha fake, a montanha fake mano, eu boto uma camada de pedra, depois eu construindo o um esqueleto da montanha, ó esqueletinho, daí eu vou fazendo o casco, daí eu fiz ali do outro lado muita parte, só que não mostra muito aí nessa gravação, daí mais esqueleto é, mano. É vibe da V-Gamer mesmo, mano. Só que, velho, trabalheira, hein? Trabalheira, mano. Trabalheira. Começou a nevar, eu fiquei puto porque, tipo, tava atrapalhando. mas Não atrapalhando muito, não. Isso aí foi de manhã. Foi hoje de manhã. Foi, tipo assim, eu das oito da manhã até as uma hora da tarde construindo. A neve ficou bonita, sim. Ficou bonita. Ó. Mas olha como é ficando, mano. Eu coloquei a camada de neve ali. deu uma cortada porque eu acabei esquecendo de gravar. Que eu pausei sem querer. Daí, ó. Eu boto a neve por cima da, da camada de pedra que eu construí. E fica bonito assim. Fica assim no final. Ó, eu não vou mostrar muito. Porque atrás de mim tem um spoiler gigantesco. se vocês verem, fudeu. Então, é... Muito louco, mano. Muito louco, cara. Muito louco. Tipo aqui, ó. Aqui também era fake, ó. Aqui, ó. Tudo fake, mano. Cara, deu trabalho, hein? Só que eu não posso mostrar muito, não posso mostrar muito. Dá muito. Tipo assim, tenho muito medo de você querer vazar e, tipo, ah, vai estragar, vai estragar a experiência de quando o vídeo sair. Ah, e quando, eu, quando o vídeo estiver pronto, galera, eu só vou divulgar ele no Discord, tá bom? Então, assim. Se você, se você quer ser notificado quando esse vídeo sair, fica atento no Discord, porque esse vídeo eu não vou divulgar no Twitter, não vou divulgar no Instagram. Nada, porque eu quero que o YouTube tenha o. O. O trabalho dele de divulgar por ele mesmo. Vira aí, pro meu TCC. Ó, quem for moderador já tá sabendo o que tem ali atrás. Quem é moderador já tá sabendo o que, é ali, o que tem ali atrás. Ninja, você gosta de Portal 2? Amo, é muito bom esse jogo. Eu jogava muito no Xbox 360, mano. Eu zerei, eu acho. Eu zerei, eu acho que o 1, na verdade. Quem sabe eu jogo em live, hein? Me deu uma ideia boa, hein? Mas sei lá, é um jogo longo, não dá pra zerar em uma, em uma live. E também nenhum jogo que eu não tenho tempo para fazer live. I'm not having so much time to make streams, guys. I'm focusing on this video because I know that the, the video on the YouTube like making producing videos to YouTube is worth than Twitch. É, vale mais a pena que a Twitch for fazer vídeo no YouTube, então. Tô focando muito, que pode ser que esse vídeo story, não sei. Você gosta de português, não? Boa noite, boa noite pra todos meus fãs, estou sempre sabe. Ah não, Scott. Podia jogar Stardvali. Valley. Valley é a mesma coisa, é muito tempo, gente. Sei lá, tipo, não sei. Quem sabe, talvez, talvez. I'm going to use hypnosis on the bratatinha. No, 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 não do dá. that. If you want to, like, I I, I I don't know if you are. Let me see here if you if you say, if you if you make the forms. If you made the forms. Ah, uh, sim, let's go, Está lá, tá lá, hein? Talvez, talvez, você, talvez você entre, talvez você seja, seja contatado, hein, Luck? Talvez, talvez. Tô querendo pagar SV? O que, que é SV? Parei uma cena super tensa de voz, site de ordem para abrir a live. Bem-vindo, Felipe! Mais tarde você não precisa é, jogar pra zerar, só ir jogando é de boa você tem um ponto aí é, tem um ponto SV Start Valley ah entendi nossa tô boiando também né galera guys lo, let's let's focus on the English please I, I I'm I'm like I I need to I need to like make the English uh, my my first language you know I I want to have the the same facility the same facility não facility is different is a different thing I I I need to have the same Uh the same ability on the English than I have in Portuguese because I, I I feel when I'm talking English I have to think more. I have to waste more energy. But when I'm talking Portuguese, so so okay, you know. But I know that this is practice. I know that with the time it'll be better. I'll be good. I don't know. Let's speak English. Let's go, let's go. So uh, guys, uh, remember that we have the we're having the the uh, the moderators from form, you know the forms, Google Forms. We are we are, we have the forms on the Discord server, so if you want to become a part of the team, you can make the forms. Uh, we have just two days, okay, to to close the forms. <coughs> Uh, do you know how to put FFMPEG? Yeah, I know, but uh, I I cannot. Uh, I don't have time to teach you. But uh, if you search, uh, it has tutorials. Like you can you can easily find on the YouTube how to make that. I, I, I for you I don't remember how to do that, but I I know that I, it's easy to find on the YouTube. <clears throat> At time. Yeah, that is running. Uh, let me think. Uh, I'm not watching anything, anything about QSMP anymore. I like because of the hardcore video and I like, I'm, I'm, I'm feeling a little bit of pressure. Pressure. No pressure, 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 pressure is the right word. I'm feeling a little bit of pressure because I have to release this video as soon as possible. And because of that I'm not watching anything about QSMP. Uh, I'm following just through the Twitter and random clips and random events. I I saw that Kameto just come back. Came back. And Eita. Ed is life, Scott. E aí, I'm over Ed, coisa mais legal é de ser pobre. Que isso, Scott? Que isso? Ou oh, eu acho que eu vou fazer o seguinte: vou aumentar o tempo do Ed. Porque assim, tá passando um minuto de Ed, então geralmente é 2 AD de 30 minutos. Eu vou aumentar o, o tempo do AD para tipo, sei lá, 240 segundos. Vai ser muito, muitos ADs, mas quando passar AD, vai ficar tipo uma hora sem passar AD. Acho que é melhor, não é? Do que ficar a cada. A cada Vinte minutos passando a D What does as soon as possible? As soon as possible é tipo, é, significa o quanto antes Coloca sete a dez por favor, Você pre prefere assim? Vocês preferem assim? Porque eu prefiro assim porque eu consigo ter mais, é, menos interrupções enquanto a gente tá no meio de um assunto É melhor mas é meio chatinho. E o bom é que, por exemplo, na live do, do Celtic, ele não faz essas pausas que eu faço. Então, tipo, quando tá lá jogando, a, passa um AD, não tem o que fazer. Você vai perder conteúdo. E geralmente é 6 ADs. Então, é, aqui na live, vai ser assim de 6 ADs. Mas quando passar os ADs, eu dou aquela pausa, vou no banheiro. Então, vocês não perdem nada. Vocês podem ir também no banheiro, tomar uma água e tudo mais. Dessa pausa. Eu acho que é bom. E aí, Saber, bem-vindo à live. Não veio AD mesmo? Verdade. Estiloso, estiloso. okay back to the english uh let's let, i would just set up this thing here because uh i don't remember where it is but let me see affiliate uh, yeah it's affiliate i think yeah it's affiliate um okay <coughs> minutes per hour Okay. Okay. Yeah, yeah. I I, fo I find I I found the the best thing here. <laughs> oh! Oh look! Oh for Scott! Scott fans, yeah, man. Tier one subscription to Scott the Fox. Let's go, let's go, thank you so much, thank you so much, salve, salve, uh, salve, salve, nexus, Olá, lá, olha lá, olha cara, os caras estavam falando que não podia mandar salve, e tipo, tá podendo sim, eu nem configurei nada, eu nem bloqueei a palavra salve, tá... Ah lá, mano, é porque, tinha assim, uma galera encheu meu saco, tipo assim, falando assim: ah, Ninja Give é, não pode mais pedir salve na live do Ninja Give. Mano, tá aí, velho, Mas, tipo, obviamente, não recomendo pedir salve. É mais fácil você mandar um bom dia, como é que você tá? Daí eu vou falar: opa, tudo bom? É melhor, mano, não faz sentido pedir salve, não, não vejo sentido. É mais fácil você mandar um bom dia, eu te dou um bom dia, a gente conversa, e é muito mais valioso e mais legal do que um simples salve. Você conversa. poggers okay oh guys, we have to watch uh i think i i think I figure out the next movie that we are gonna watch in the call of the discord server uh do you know do you know this music here let me pick let me pick it up here let me pick it up here I think I figure out the next movie that we're gonna watch uh in the discord server. I think we yeah yeah, here, let me think here i think I think you're you, you all I don't know if you if you you all you're gonna i i, I think everyone here knows this music here justrasing. let's guys, over the garden wall so i'll be uh, presenting to you all over the garden wall it's like i will show you the portuguese version okay because it's so good the, the intro in portuguese and then i can show in english okay no no for you, let's let's see in english whatever because i will not ch I, I will not watch this twice let's see in english Uh, ok, okay the the, the the thing doesn't work. Just second, like, just a like... second. Here you can see Cara, que negócio bom mano, que negócio bom. Não tem legenda. Ah, foda-se, eu vou ver em português, mano. Com todo mundo que fala português, foda-se. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tudo tão gentil. Sopra do outono enquanto as cores caem em um turbilhão memória a risca amáveis mentiras a gente vai ver em cá lá no Discord algum dia ainda, Que está Provavelmente nesse mês ou mês que vem. Em inglês. Maratanei. Mano, é muito bom, velho. E é tipo. é um filme, basicamente. Querida. Dá uma hora, basicamente, terra. os. Mãe, para os episódios de terra. O que você vai fazer conosco? Nos transformar em pássaros? É boa, de é boa, mas a, mi, a, mi, a, mi, a, <laughs> a minha ideia é migrar, né, mano? Como a sua terra. Eu nunca estive inglês, mano. Mentiras. Eu vou aprender Estou... a tocar essa música no piano, hein? Tô falando. Vou aprender, mano. Vou aprender. Vamos ver, vamos ver inglês, vai, foda-se. Vamos ver inglês também. Porra, mano, que jumpscare do caralho, velho. Nossa, mano, pera. Tipo, esse daqui é tipo um daqueles desenhos que a cartone Short lança a cada 10 anos, que tipo, marca pra caralho. E tipo... É muita qualidade, velho. As autumn colors fall Dancing in a swirl of golden memories The loveliest lies of all. Honey, eat your dirt. Mom, stop calling it dirt. What are you gonna do about it? Turn us into bluebirds again? <laughs> Mom. <laughs> now eat your dirt. Basically, basically guys, the uh, the intro of the series that I that is what I'm showing to you all. Uh pass after the movie. So it's like is the things after the story. And this family here, basically, in the in the movie, like birds. So so good. The loveliest lies. Oh. Muito bom, cara. Nunca tinha ouvido o áudio original, Hello, hello. How's it going? Back to the stream. We was watching the trailer, like the intro of over the garden wall we watched it in english and portuguese and probably it will be the, the next movie that we're going to watch in the discord server uh, after season and i'm very excited for this one because i really really like this one Um... during the show the, the family is birds yeah, yeah exactly um eu conheço daí por causa do ciclo tem uma tatuagem uma tatuagem O nome dele é. Do, do gato dele em homenagem também. Ah, entendi. Que foda. Quando? Não sabemos, mas provavelmente mês que vem ou esse. Eu vou avisar lá. Iria avisar. Vou marcar uma data lá da a gente assiste. O dia 15 ia ser bom. Tá perto? Não sei. Vou ver ainda. Provavelmente ia ser final de semana, um sábado. E seria poggers. Okay, let's go. Let's get back to the English. Uh, I don't know if you if they uh, find. No, no. I, I like. it I don't know. I don't know. I have to see. Uh, Sunday. note it'll be on Saturday. Probably fourteen. I don't know. I have to set up a day and then I announce on the Discord server. Uh, no, no. Probably not. So, okay, stopper. If I if I set up a day, I'll not stream the same day. Uh, streams it will be random. I will be opening uh randomly. It can be streamings on Saturdays. Um Mondays and any any day. Uh, unless I think I will not I will not open the I I will not I won't open the streams on Sundays. Ah, uh, Minecraft Live and Curses? Curses? Maldições? Quê? Ah, você censurou o bagulho. Não, você pode falar com palavrão aí no chat, foda-se. Você não, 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 não usa 100%, né? Tipo assim... Não usa ca coisa... Uh, preconceituosa Essas coisas assim você não pode usar Se você um dia mandar uma mensagem preconceituosa Eu sou obrigado a te banir Porra Esse é bom, esse é bom Esse vira até emoji, mano E aí, por favor Matheus, por que você não consegue mandar salve, velho? Ah, é, você consegue sim É os dois juntos que não pode. Sendo de salve. Oxi, pera, vou, vou arrumar isso aí então. E aí, qual é, Live? Bom, bom, bom? Ó, deixa eu ver aqui. Uh, po, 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 po. Não faço ideia onde um é, mano. Eu não sou muito bom com o Twitch, cara. Achei. Achei, mano. Bennett shatters, não. Uh, banned Terms and phrases. Salve. Vamos pensar aqui, salve. É, sende salve, manda salve, manda salve, é. É verdade. Agora tá tá liberado, pode pedir, pode pedir salve. Só que talvez eu bloqueie em um futuro próximo. Bão e tubão também. ou talvez, oh, tu gente podia ter um sistema assim, né? Tipo assim, a pessoa manda uma mensagem bloqueada. A Twitch para a pessoa porque foi bloqueada. Tipo assim. A pessoa tenta mandar salve. Daí aparece o Twitch assim na frente, igual o Discord faz já. Fala assim, não, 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 não. Em vez de pedir um salve, pede um bom dia. Alguma coisa assim, sabe? Pra, pra galera nem ter que mandar, sabe? Tipo, porque na Twitch não tem como fazer isso. Se eu consigo fazer se a pessoa mandar no chat e daí o bot reage, a é isso. Yeah, Ramone! Ninjas and salve of the ramone one just cheered three bits. Ninjas sent Sav of the Hunchback of Notre Dame. Salve, salve! Eu não sei se é assim, mas é eu, corcunda. É torrent sendo um, um youtuber ou programa? O quê? Tá falando do quê? Pirataria? Have you seen the new, new torrent animation? No, it's the YouTuber the animator they draw. I have to see, I have to see, get in the watch. It. I didn't see the he he posts uh nada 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 torrent s torrente, torrente. cool thing area let's see guys let's see the the animation of torrent let's see let's see where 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 it is the animation guys ah it's the teaser É um teaser, ainda two minutos, certo? Right? Twitter, né? Eu acho que sim. E aí, Rick, bem-vindo à live! Ó, vamos ver o teaser da animação do Torrente. Basicamente, é, ele é um animador muito pica da comunidade do QSMP. E ele fez uma animação muito foda que foi no início do QSMP, mais ou menos. Não, no início não, mas tipo, faz um tempo já. E ele postou o teaser da próxima animação dele, né? Acho que é, né? Mano, essa animação vai ser longa, hein? E ele usa até 3D, mano. Pelo que eu vi. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Jaden? Pois é. Griff, chapter 2. Não, pera. Teve outras antes disso? Acho que não, né? É essa, gente. Porque é capítulo 2, Griff. Ah, o capítulo 1 um é o. É o outro. Tá, tá certo, então. É o que a gente já viu.

Mano, olha esse nível de animação, cara. Oh, muito massa, mano. Ah. Trabalheira que isso dá, mano. Cadê? Ah, deixa eu ver aqui. O Homer Simpson a uh, little chair to the to the sun sun the sun yeah mano olha isso velho é muito mano parece tipo assim animação nossa velho oh, é muito tá, por ser 3D tá muito fluido mano algumas partes né que é 3D eles são meio híbrido né? na verdade é muito 3D cara tipo essa sombra aí é desenho mas tipo, Parece que é um ambiente 3D, sabe? Que ideia sombra fica. E o AD fudeu tudo. Legal. Capítulo 3, uh, Jealousy. De Je Jealousy. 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 Je yeah, é difícil, palavra difícil. Muito massa. Aquela animações que Jazz Não, para. Eu falei errado. É je jealously, je não é je não é Jazz não é jealously, é jealousy, não tem um outro l. Que difícil mano, porque tem um que tem um l ali. e tem um que não tem, que doido. Animação híbrida é muito linda de ver, é só ver aranha verso, sim aranha verso, uh, Arcane. muito doido mano. É. Yeah. Doideira, mano. Doideira, doideira. Eu acho que o AD ele só vai surtir efeito, gente. Ah, não. Deu certo, deu certo, deu certo. Daqui 57 minutos só que vai ter AD. Bom, bom demais. Tu curtiu a Kenny, mano? Obra de arte, cara. Obra de arte, mano. Talvez a gente assista em cal também. Mas só que é lento. Tipo, é muito grande. Então, talvez não. Não sei, I don't know. Like. Uh, maybe we watch Arcane in call again, but in English. What do you think? Call, uh, watching it in English with with English subtitles. But because like I love Arcane, I really excited for the second season. I, I don't know when it will release. Probably next year or twenty twenty five. I don't know. I don't know when. But I really excited. I really want to see like the next projects of of Riot Games on these on of on this type of content because like i love the games that riot games make but the, the movies like the, the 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 cinema thing is what i'm most excited about so vai professor professora de pré-primário que eu leio para terminar um episódio por mês <laughs> nossa vai demorar muito vai demorar muito ah uh, talvez um por semana talvez um por semana Talvez é, eu pegando ali a data de lançamento dessa nova temporada a gente possa meio que programar assim pra gente terminar de assistir a primeira temporada vendo um episódio por semana. E daí quando sair a temporada a gente já tem mais conteúdo pra assistir. Quem sabe? Não sei. Tenho todo o tempo? Isso é foda. Então, essa ideia é legal. Só que eu não sei se tem data já. Eu acho que é só 2024 ou 2025. Deixa eu ver aqui. Arcane, Arcane Second Season Release Date. <coughs> é, inverno de 2024. É, lá em junho de setembro. Depois de junho, gente. Talvez. Não sei, não sei. Ah uh, doideira, mano, doideira, cara. ah uh, tá, tá, tá. Beleza, ah, uh, vamos Acho que hoje a gente vai jogar, galera. Cara, eu queria muito poder mostrar pra vocês, mas eu quero deixar só os mods, mano. Eu não quero dar spoiler do vídeo. Uh, I don't want to get to, to show a lot about the video because it will be like very very bad uh, if you don't have like the surprise thing, the surprise element. So I am just showing the, the the full video for the moderators of the channel. And yeah, I don't know. Uh, I don't know when I will be showing. I i will not show. I will not show in the video. Uh, I will not get get uh, give any spoilers besides the moderators, and probably in the end of November or the middle of November the video will be ready. Uh, because I'm like seventy-two. Uh, why well, have two Ramani one? Where? I don't know where. Um. Uh... Yeah, uh, I think you like in the middle of november the video will be ready because i'm recording the video I'm 70 percent of the video recorded But I don't know exactly the percentage because like some takes some Some parts of recording takes so much time because they have like to build mountains and that kind of stuff but um I think in the middle of november The poggers tá um, tá beleza um, ok eu acho que podemos ir para o Genshin Genshin Pact agora um, não eu tenho que eu, mano eu tenho que mostrar para vocês o personagem que eu consegui cara foi, foi muito cagada mas deu muito bom I have to show you guys the the character that I got yeah, it's new the name Boggers um... Genshin Where is the music? Ok, the music is, to is playing A outra, velho, eu queria muito Sei lá Cara, como que é difícil fazer o inglês ficar enraizado na cabeça, mano Que difícil, cara Mano, que difícil cara. Tá, acho que o Genshin tá abrindo. Ok. I have to focus on the English. I have to focus on the English. Let's go. Cada vez que falar português coloco uma moeda em um pote. Ah oh, não, aí não, aí não. Ok. I have to focus. I have to focus. I have to focus. Okay, okay, okay. Genshin Impact here. Audio. Game audio. Yeah, the game is here. Economia do Scott finalmente vai render, sim. O problema, o problema é que, assim, eu acho que a maioria da, da, da parte em que eu começo a falar português é porque eu quero falar de uma coisa que é muito difícil de eu falar em inglês. Por exemplo, agora. Uh, e também, tipo, às vezes eu leio mensagens em português no chat e eu quero responder em português, né? Porque é melhor. Voltando a jogar Genshin. Yes, I'm coming back to play Genshin. I have to come back because we're going have. We're having a lot of content no jogo recentemente Olá, olá! Seja bem vinda a mi directo? Não falo muito espanhol, mas estou aprendendo um pouco Se, bem-vindos Sejam bem vinda Sejam bem Que tal? Que tal? Uh, I acho que right. é don't know. não sei Me culpa, perdão, no, não, não, não Não é culpa de ninguém I não sei como can posso dizer isso Is is anyone fault? Anyone's is guilt on this thing. The only guilt here is me. Let's make the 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 oh I have to change the to Genshin impact. To Espanol as intendably let's go. Let's go. I I talk I speak like Portuguese and English. I'm learning I'm learning Estoy aprendiendo. uh Ablo Portuguese in English. e estou uh, aprendendo espanhol uh, em Duolingo. Uh, eu sou, sou, eu não hablo mucho, mas estou, estou, estou aprendendo. Let's go, let's go. É uma língua muito bela. Spoggers. Guys, do do like oh I have to have to forget I forgot that I have to talk in English sorry. Uh, guys, do you play Genshin, Genshin Impact or any impact game like uh, Honkai Impact, Honkai Star Rail, <laughs> Mihoyo's game? I do. Let's go. I I have to come back like to play because I got uh I'm got I'm getting a lot of characters that I don't have them upgraded yet. So like. Uh, last week I got Nevillette, you know? Let this character here. I got him. Oh shit. Here, I got him. But I'm not have I, I don't have the, the materials needed to upgrade him. And guys, this character is like super overpowered. I didn't know that. I like I got it through full, full randomly and then I just got Oh, he's great. Yeah, totally. He's like he's so Overpower. I I will show guys. i'm um, just get just get this and this thing here. A lot of gold because I'm not playing so much and I got the style stellar re re reunion. That is basically when you don't play games so much and you come back, they just give you items. Oh let's try to get his uh his How can I say that in English? I don't know, the the little book. <laughs> the little book Okay, nothing. Okay, nothing. Nice. I never I never catch any weapons, so probably I'm near of the pity, you know? Maybe. Quem tem quem tem gun you é do Zumild, não sou do Zumild. Olá, que tal, luminito? Que tal? Estou muito bien, estou muy bien, Gaggby. Como é Oh shit! My my just I just got the alarm. I uh, estoy muy bien. Yo estoy a jugar Genshin Impact. Uh, pero no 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 soy tan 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 bien. No no soy no soy tan pro player. Solo solo juego solo juego eh, poquito. I have to. I think I have to reduce a little bit the sound of the the music. I'm not. Okay now it's very low as noob manito so noob soy noobie only english today yeah i'm focusing on making the the only english streams guy because uh i feel like i waste so much i i spend uh so much energy talking english than i spend in portuguese you know so some of the subjects that i have to talk about i i feel like it's so much easier to talk that in english i want to like to nivel it to nivelar. as coisas, sabe? Eu quero fazer o inglês ser tão fácil quanto falar português. E isso leva muita prática, é muito louco, mano. Ah. É muito difícil. It's so difficult, but I think I'm feeling that I'm getting to it. It's like it's, it's with the time. So uh, I, I decided to open random streams. Gotta be like Uh, when i feel like it's a good day to make a stream i oh guys here is stream right now come here and we don't have a schedule anymore and i will make this stream stored in english because it's less than i was doing and i will be using just to talk with the people what is happening with me in the weekend and practice the english Por isso que eu quero fazer um intercâmbio de língua no canadá ah, mano intercâmbio é muito foda, velho. só que eu não sei se eu conseguiria fazer tão cedo porque, mano, meu foco agora é fazer o canal dar certo. Ó, ah, tá vendo? Voltei pro português sem querer, mano. Eu tenho que... Ah! Uh, I don't know if... Interca... Uh, intercâmbio? How can I say that in English? Anyone knows how can I say that in English? I never follow all that. I miss streaming, but I don't feel like playing anything. Luckily, uh, exchange. Oh, so different. Uh, luckily this week I will leave my job. Oh, but that, that's good or that, that's a bad thing. luckily, yeah, it's a good thing, right? Ai, ainda não estou na fase de só conseguir ler traduzido. peraí aí. Aí eu ainda estou na fase de só conseguir ler traduzindo mentalmente. Sim, tipo assim, você tem que parar para pensar, né? Eu eu acho que eu passei dessa fase eu consigo entender que é duas línguas diferentes, né, tipo na minha cabeça e consigo usar diferente o problema é na hora que fica muito específico o vocabulário ou tipo quando eu preciso fazer comparações essas coisas assim O stream is open and I'm trying to fix alert box let's go okay what I have to do let's see I have to pick You're it up ah this mission is like so bruh I hate this mission it's so useless I have to climb this mountain here And grab a, a flower basically a bad in the part that, I, that I, of not getting paid uh, but the job was not that good for me. Are you folks now on artificial intelligence programming with it ah uh, yeah yeah, that is a good thing uh, here in my in my city like uh, near my city, they are opening a course like a, a, a college yeah it's a college right I don't know yeah a college about uh, artificial intelligence. I thought I, cons I consideres. Não entendo nada, pero El juego es muy bueno. Yeah, is Genshin Impact. We are talking English because uh, estamos a jogar uh, uh, a hablar inglés porque estou a migrar a mi, conten mi contenido para inglês, pero a uh, algumas uh, pero a veces hablo português também. É, Portuguese is, é, português es, é um pouco similar ao espanhol, pero é es um pouco confuso. Não sei, não sei se estou a estou usando as palavras certas. Are you winning? Soon? Yeah, I'm winning. I don't know. I don't know. Probably not because I'm very, I'm very noob in the game's impact. Um I paid Alura in the beginning of the year but soon got a job. Now I have time to make the class on artificial intelligence. Let's go. I pay I I signed up for the GPT premium, but I need I didn't learn how to use so well. I'm using for more, more like translation and some things for the channel like scripts things. Uh estás en lo correcto, oh, muchas gracias. Let's go. Vamos Let's go. Okay. Uh, so, uh, what was that? Yeah, in my my city here, they just opened the the, the artificial intelligence uh, cars. But I I was considering like to start a college to make that, but I don't know if that's the right time because I'm really near to launch the video on my channel and start to make the content in English. So maybe uh, in the future, but not now. VF VFX, let's go! Uh, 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 for video editing, right? Let's go. Um, here ba, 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 ba. nice, let's go! Send salve, salve! Uh, acho que eu perdi um pouquinho do chat, né? Yeah, guys, I, I was talking about exchange, like making exchange in another another country. Um, I, I I don't feel like I it would be possible for me to do this in so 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 soon. Uh, not because like uh, not because like I don't like, I don't want. It's because like I don't feel like that's the moment because if I make an inter uh, exchange, the channel will like be stopped for so long, and I think it's not the time. I have to focus on the channel, and then if the channel like goes well, I can go another day, another year, or I don't know. Some of the editing in the making websites. Oh, it'll be nice. It'll be nice. The visuals will be so, so, so fire. Ahn... Uh, nossa, oh, o tradutor e o Bata tão fogoso. Não sei se eu também usei a palavra certa, não sei. Uh, tá. O personagem que eu quero pa, the, the character that I have to level up. I have like so much characters that I didn't Didn't... upgrade yet. Like, I have here uh, Characters that I got recently that I didn't have level up yet. Nilo, like I level also level ninety, but useless because they don't have the artifacts and the other things. I just level up the level like level 980 I have uh Wanderer, basically the scaramouche I have this one here. Have the luck. I have this one here. <laughs> yeah. Yeah, a lot of work. A lot of work. Uh. <clears throat> Yeah, no, no, the, the characters are in this game, are, like, very, very beautiful. The design are incredible, I like so much. The problem is that I don't have so, so much time. The thing that I like so much in the game, in fact, they, they grab, like, the, the best things that I like in, like, League of Legends, that basically is the idea of an universe of magic things and that kind of stuff, like, very, very magical. And they grab a, a history, a lore thing, and a third, uh, a 3 view you, you can control the character normally you can choose whatever you want with your powers you can use abilities that is incredible because i i i, I sure i like it. i easily can see this character here as a game, uh, league of legends character because he has like abilities ultimates and passives you know so i can see this character here on the, of this game in the game in the league of legends but yeah it's a different game so we can play oh i have to show i have to show the the character that, that i got basically the character that i got nevlet i'll show you the test of him he's so overpowered like uh basically he has a radoken you know the radoken of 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 dragon ball look look at that he's charging and then He kills everybody. And then can de again. Be sanctified. Bow your head. Caraca, é verdade, Gagvi. Carrega mó rápido quando eu tô. Caraca, quando tu pega os orbs, mano. Nossa, que legal. Agora entendi esse personagem, mano. A ultimate, mano. ultimate muito foda, animação deles, mano. Da ultimate muito legal. Yeah, yeah, it's a, it's a blast toys. Yeah, true. If you need any materials you can get on my world. Thank you so much, but I I like I'm not farming in my world as well. So, I think I have to get back to the to the to the rhythm to play this game. So, maybe in the future. Ah. Um, what I have to see? uh let me see what do we... like guys, look at my missions. I have so much missions. And they didn't do anything. O é útil são só pra gerar orbs mesmo, entendi. tenho que ler depois que que cada coisa faz. Eu tenho que também começar a jogar os jogos em inglês, tipo assim. Ah, esse aqui já tá em inglês. Tá safe, tá safe, tá safe. fmg99 FMG. just subscribed for five months thank Hi, you so much ninja miss you miss you too man i'm making a little bit less streams recently because i'm focusing on the video on the youtube video and the english channel and very very soon probably in less than two months i'll be changing my nickname i'll be announcing it on the other socials I, one thing that I will not announce is the, the new video. I will announce just on the Discord server, ok? E o QSMP, eu tô meio parado de acompanhar, gente. Eu não tô acompanhando muito, não. Eu tô acompanhando pelo Twitter só. Por causa do vídeo né, que eu tô fazendo pro canal em inglês, é, não tô conseguindo tempo e também nem tô com ânimo de assistir QSMP, mano. Infelizmente. Oxe, ganhei um drop? Ah, porque você tá assistindo live de Genshin, é por isso. Ta vamos a guys, let's see what we can do. And thank you so much, fmg For true, thank you so much. Uh, I hope you enjoyed the, the demos. Okay. Um, things that we can do for now, I think we can see how can we upgrade the novelette, like the the items that he needs. Or for real, we can we can explore the map for real, because we have a new area here that I don't have yet. We can explore the area, I think it's a better option. Let's explore the map, uh, and then after that we can make the the go for the items that they, that he needs. I think it's better because I know that the items that he needs is in this new region. Okay, okay. Where am I? I don't know this area here. My oh, you have to play Genshin... Oh, you guys? Guys, do you believe that League of Legends is in the mobile, like Wild Rift, the League of Legends mobile version? That underscore Neto just cheered Beautiful Then the computer one. Oh, Neto, thank you so much, man. Thank you so much for the 17 beats, man. You can send a message on your beats, man, if you want, and this message will be will be read on the stream. <coughs> Uh, the message will be read. Read. It? I don't know. Yeah, read. It. Oh, I got the the thing here. I have just to open my my view, my game. impact interactive map because I use the, the this you like mm, mark in the map the things that I already got. It's better for me because I I, ha I have here. Got it. Ok, Um This map is so beautiful. We have a giant cube there. I don't know why, but very good. Guys, the, the, the video quality of this stream is good? Guys, is the video quality of this stream good? Tá. Eu tenho que lembrar que no inglês quando você vai perguntar se, tipo, não é só a entonação que muda. Você tem que mudar a frase, mano. É louco, mano. Não é difícil, mas é costume. Eu não tenho esse costume. Uh. Não tenho o suficiente, tem que ter 22. Eu tenho só 15. Okay, I just have 15 of 22 to upgrade the thing here. Anya, how's the game back to the stream, Anya? We are just playing a little bits of Genshin Impact. I'm not so good, so if I if I'm a noob, just ignore. It. Oh yeah. We're here playing and trying to explore the, the, the Fontaine map. Um, I will f I I'll seek for the for the teleporters because it, I think it'll be good for us. Yes, let's go, let's go. I think it's more like in two months that I don't play this game in so frequently way. No, no, probably more. I just oh, I just opened this game for like to see the updates, uh, and that's it. Yeah, no, yeah. i uh, have more than most because the last time that I just opened this game, it was in the launch of fountain away, I I explored a lot, but not so much. Lovely how's it going back to the stream. And thank you so much for the water. Look. Um, uh, Pedra no rim não, Pedra no rim não, mano. Cara, isso vai ser muito engraçado. Imagina no futuro, quando a gente já, é, tipo, bastante viewers na live, a maioria for gringo. Daí tiver esse áudio aqui, tipo, a pessoa não entende nada, mano, o que, que é porque é português. Eu acho que eu vou manter, hein, mano. Acho que vai ser engraçado a reação da galera. Stone in the ring, não, né? Kidneys. Kidney Stones, no right, man? Não, não. Kidney Stones, não. Kidney Stones. Pedras and man, pedras and <laughs> Ah yeah! I think I think uh, it was with Baji and Royer, right? Oh, no, Baji and Quackery that said Pedras Renais. You have you have Pedras and you're you gonna die soon. Something like that, right? I didn't watch it guys. <laughs> Uh, I'm I'm not following so much That's the KSNP. me with Genue is kind of, yeah, yeah. But but I don't have I, like all my teams are are female characters, so I, I don't have so much things to do. Uh, but very very soon we're gonna have Livlatch with us. I have him, but I I didn't upgrade he, him yet. Uh. But very, very soon we're gonna have a male character on the team. Eu vi Ana, que like, eu acompanhei, não, eu acompanhei esse evento aí, mano, Nossa, muito foda, cara. Eu acompanhei tudo isso aí. Só que o que o SMP em questão mesmo, eu não tô acompanhando. Like, I'm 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 following the QSMP like in the main events. Uh, but uh, in the daily streams I'm not following. The daily streams I cannot, so, like I'm not having time. Yeah, the they they the, the, their they their travel was amazing. Their travel. Yeah, their travel. Okay, I uh, got a different Hydrocolos Vamos ter que ter um novo comentário do QSMP, Eu passo a faixa. Eu passo a faixa, mano. Não tem como eu ficar preso no conteúdo do QSMP pra sempre, gente. Infelizmente, cara. Eu quero ser conhecido pelo ninja do hardcore, cara. É um novo, uma nova fase, mano. Lately I only watch the main events and some VODs, yeah. ah uh, me too, me too. I uh- I, It's so much streams like that I cannot follow everything. Um Oh, seagulls. What if I kill them? Yeah, I can't kill them. I can't kill the seagulls. Oh, they have drops. I think I will kill them because I know that they are evil. Like they kill me. And, I, I, and probably these drops will be good. Man, isso aqui é muito do malzim, porque eles estão deitadinho, cara. Tá bom, não vou deixar esses daí. Tipo, eles nem, eles nem batem em mim, velho. Kill all of them. não não let, let them live there. Ok, let's swim. Free kill, yeah, basically. It's a farm, farm. Oh, the teleporter is there. nelet use their drops, oh guys, I'm back no I'm joking. I'll go there another day, another day I kill them another day I will have to kill them eventually, so no for you, I have to kill them now because i uh, this stream is like getting drops uh, getting the things for nulet, but whatever let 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 them there. Everything that lives underwater, basically, okay. Okay, that's sad. Okay, okay, okay. Oh, maybe, maybe we can get another. Oh, where, where, where? Where's the thing? Where's the thing? I don't know, whatever. Tipo assim, velho, se tivesse um jogo do Genshin assim que você tipo explorasse o mundo do LoL, mano. Nossa, o universo do LoL ia ser muito legal, mano. O universo LOL é incrível. The like League of Legends Universe is incredible. So if someday uh, Riot Games launches a game in the same style of in the same style of Games Impact, it would be amazing. It would be incredible. E é isso, bom dia, bom dia! Bom dia! Tá, agora a gente vai vir pra cá. Ih caralho, isso aqui vai ser em outro lugar, mano. Mas ah, tá bom, tá bom, vamos lá, vamos vamo lá, vamos lá, vamos lá. Eu ganhei um drop também, ó, ganhei um drop. Fazendo a live, mano. Ah, whatever. Uh, aí sim, aí sim. Vai jogar. Vai jogar que jogos? Que jogos irá jogar? Oh, acho que aqui lá dá para pegar, hein? Yeah, let's go. But I don't know where they will. Ok. Oh, let's go. Where I have to go, I have to go there now. Fortnite, manizão, joga Genchin, joga Genchin. Genshin, jogue Genshin. Genshin é legal. Só se você não gostar de anime, daí, daí não, tem, não tem não. Ah, cadê, mano? Cadê o próximo? Cadê o, o bagulho? Não tem mais, acho que acabou. Tá bom. I think it's over. I think it's over. The only thing I know about the League of Legends are things who appear in Arcane. The Arcane like the Arcane lore is basically just one part of the lore. We have it's uh, another uh, it's the the universe of League of Legends is like so big and rich. Uh it, it, they they can make a lot of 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 series about the lore. So we can expect more series in the future. We can sh surely expect Jogar Ronkai, Ronkai é de turno. Se você gostar de jogo de turno é legal, mas eu não gosto não. Eu tentei jogar, não é muito minha praia não. Tipo, um, é, é o combate meio, meio, meio truncado, sei lá, é lento. Eu gosto tipo assim, eu gosto de jogo de turno na real. Eu gosto tipo do Baldur's Gate 3, mas é outra vibe. E também é muito diálogo, muito, muito diálogo. Uh, there is a similar one the ones uh, in the ruin there. Stern based RPG with some character. Yeah, I'm playing. I'm playing luck. I'm playing Ruin It's King. Uh, but uh, like. It's not the same thing, you know? Uh, it's not the same thing. Uh, I don't know. Okay, let's go. Dialogue server popular? Man, no, no, no. This thing Telor, man. I prefer Honkai than, than Genshin. Yeah, eu sei, eu a lot of people uh prefer to play Honkai. Let me see, guys. Uh, I have to go here. So, let's go. Boss sim, era um boss. provavelmente eu tenho que matar ele porque o meu precisa dele, eu acho. É, eu acho que... Não, não, eu acho que não. Eu acho que ele não. Mas o próximo que aparecer, acho que sim. I think the next boss I will have to kill. This, this one here, I don't know if it'll be needed by Neuvilette. Let me see here. Neuvilette needs, like, uh, this, item, this item... Yeah, he needs it. He needs, he needs, he needs. Apostinha sobre a teamfight? Vocês querem aposta pra ver se eu vou matar esse boss, mano? Eu acho que eu mato, cara. Não é difícil, não, mano. Quer dizer, eu, eu não vou falar nada porque eu acho que talvez eu perca. Eles querem apostar, mano? Se eu vou matar, velho? Que, velho, é uma batalha rápida até, mano. scan Ah, não, velho. ok oh, que emoji legal, velho. Boa, tá? É a Perdition vai é prediction de tipo um minutinho, tá bom? Um minuto de aposta rolando e é isso aí, galera. Aposta rolando. Guys, uh, the prediction is running, okay? So, oh, so if you don't, the if, if someone has doubts me, someone, please use the no, the, the no button, please, um, because I have to cancel the things if you don't use. Eu faço live, faço live, mano. É na verdade meu foco é nos vídeos, mas é faço live e eu faço live tipo assim, as lives são em inglês. Seja bem-vindo, mano. Seja muito bem-vindo. For be to be honest, I think I skipped all the dialogues since 1.4 four. Oh, okay. Nah, fair enough. I think the the good thing is like if you if you want to skip the dialogues, it's good to see the lore in the YouTube like in a summary way. Ninguém foi no no Uh I will not make a prediction, but let's go, let's kill this boss. E bem-vindo, Dark. Espero que você goste da live, mano. Tem nevolette aí? Tenho, mas eu ainda não tá upado, mano. Eu quero matar esse bicho pra pegar um pouco dos itens dele, mano. Você joga Genshin, mano? Geralmente, tipo assim. A galera que, eu, que, eu, que, que me assiste geralmente não joga tanto. Joga? Que massa, mano. É massa, massa. Vamos lá. Caralho, eu tô fudido. Eu estou fudido. Ah, e tem um núcleo no peito, legal. Ô, louco, João, valeu! 27 meses? Foi isso? Caralho! E... Mano, você tá com uma. Tipo assim, 27 meses seguidos. Eu tô mordido. Eu tô fudido demais, mano. Agora fudeu. Eu tô sem estamina também, velho. Cara, como é que eu vou quebrar essa bosta, velho? É um cavalo, mano. Ah, não, não quebra. Quer dizer quebrava, mas não sei como, acho que é com fogo, né? Faz parte, né mano? Faz parte. Ai, fudeu. Pyro é, Crio e Dendro, mas. Ok, but like I, I was trying to use the cryo. I think cryo is bad, My right? Cryo. It's not the best option. Okay, he's down, he's down. Yeah, allow me. Oh, yeah. Yeah. yeah, no, I think I will kill him. Eventually, this fight will not be so hard. OK, he just got the the o the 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 car again, car. Oh shit. We're way behind schedule. Ai fodeu, agora fodeu, agora fodeu. Nossa, quase morri. cara curar um pouco meu personagem. Eu vou morrer, mano. Não vou nada. GG. I mean, I have a uh, uh, 900 hours of Genshin. I, if I was ready all I, I was ready all the dialogues, I have 2000 hours. Yeah. Yeah, yeah. Estrelinhas para o Power Nevillette? Como assim das estrelinhas? Não faço ideia, deixa eu dar uma olhada. Eu preciso disso aqui, ó. É o unicor, o, o unicorn. The unicorn. I don't know like I have I have my new é like level 40 so I have to I have, yeah, I have to get this one here the, the little stars Yeah but I I think I have I can search on YouTube where I can get them Esse bicho me lembra o Sonic, muito zica, mano, muito foda né os, as boss fights desse jogo muito legal, mano. Lembra muito boss fight dragão lá do do do, do... Do, do, do LOL, só que tipo assim, o dragão do LOL ele não tem habilidades, ele não dá investidas, ele não faz isso, ele só fica batendo e você tem que bater nele. Aqui é muito foda, muito massa. Não, relaxa, relaxa, mano. É porque eu nem, eu nem tenho, é, tipo assim, eu não, sei, eu não farmei no meu mundo, então eu tenho essas estrelas no meu mundo. Então, tipo assim, se precisar, é, entra no meu Discord lá, daí tipo assim, qualquer coisa eu chamo a galera se precisar de ajuda nisso, mas é porque eu não tô jogando muito Genshin. Então, geralmente eu farmo no mundo mesmo. Relaxa, relaxa. Ó, vou, vou ir pra outro lugar, peraí. Se tu quiser, uma, uh, ele fica só no auto-ataque, sim. Peraí, deixa eu ver o que tem aqui. Ah, o boss tá. Olá, olá. Seja é be bem-vindo a... Seja bem-vindo a mi directo Não abro muito espanhol, eu estou aprendendo... Alcoólicos Anônimos, que isso, Scott? O cara, o cara, mano, que isso? <laughs> bom dia, bom dia, oh, voltei, Eu tô tentando voltar pro Genshin, mas tá difícil, hein, Lufthuis. Cara, muita coisa pra fazer, cara, muito, muito tempo pra jogar, mano, e tem muito tempo. Bom dia, bom dia. Ah... Um, um. Yeah, I'll kill them guys. Whatever. They are just chilling here, but I need the, the, their items. Okay, killed. I don't want to fight with the. Oh shit, whatever. Foda-se. Tem que lutar então, né? Perdeu muita graça. Não tem mais gigas para jogar. Como assim? Você tipo, assim, desanimou porque não tem mais espaço? Ou você desanimou, daí você desinstalou e depois, que, daí, depois ficou pesado? O game tá legal, tipo assim... O problema é que ele tá meio repetitivo, né? Tipo, não, na verdade não, ele tá bom. É eu que, que tomei o que de saco cheio mesmo. Nossa, esse aqui vai ser difícil de matar, hein, velho? Oh, que chatice, mano. Bound, uh, bound of Life and Recovering uh, Health Points. Bounds of life will observe healing points that a character receives. This will prevent them from. Ah, it's a, a, a corta-cura. É um corta cura After the character is healed for an amount equal, the bounds of life, the bounds can be cleared. So it's. Ah uh, yeah, it's a corta- é um corta cura Que doido, cara. Que filha da puta. Meu, é complicado mesmo, hoje abri... abri hoje depois de semanas, é foda, velho. Eu tenho que... eu queria voltar a jogar, mano. eu, eu peguei isso aqui, ó. Eu peguei isso aqui, ô, Lufkis. É um bicho muito forte, mano, eu nem sabia o que que ele fazia. Aqui, ó. Ele, tipo, dá um Hadouken. Desanimei e depois fiquei sem espaço, entendi. Ah, velho, filho da mãe. E essa, essa mecânica de corta-cura é um bagulho muito roubado, hein? Tipo assim, vai ser muito chato, mano. Ah, pois é, velho. Depois eu As mostro. Eu, eu pagar tudo só pra baixar de volta. Vale a pena, hein? Eu tô curtindo. Uma, o, o Fontaine tá muito massa. É, tá bem massa, mano. Ô, louco, obrigado pelo raid, velho. Tava jogando o que lá, mano? Mano, esse bicho é forte, mas eu, tipo, eu acho que ele dá pra um item que deve ser muito importante. Tipo assim, pra upar talentos, essas coisas assim. Então eu vou pegar, mano. Eu sei que no futuro eu vou falar, mano, eu devia ter pego. Pronto, foi. Eu vou tirar essa música, mano. A música do jogo já tá bem boa. Eu vou até aumentar a música do game. que eu sei que é boa, mano. Muito boa. Hum, acho que era bom, mano. Pera aí, eu vou baixar um pouquinho o volume da... Do... do geral, assim. E um pouco do sound effects. Tá. We're uh, eu vou seguir no caminho, mano. Vai. Uh, I'll be following just the path because I really don't know how I can get... Yeah. Uh, the path. I'll get, get the place. Hello, hello, Wolf. Welcome to the stream. Thank you so much for the raid and... We're way behind schedule. Uh, what, uh, what you was playing? What uh, was you playing? Poco! Eu disse que errado, Matou Foquinha aí yeah. é. Eu tenho que matar, mano. Porque tipo, ele dropa um item provavelmente eu vou usar. Então, tipo... Se tiver um item... Um bicho que tá moscando. E, tipo, ele dropa algum item de crafting... Ah, mano. Vai ser só o Vapo. Porque, mano, pegar item esse jogo é muito chato, velho. Tem hora que acaba no mundo e eu tenho que esperar uma 24 horas. Ah... Tipo esse aqui, ó. Não, esse aí não ele é inútil. Ele deve dropar frango. Pode <laughs> Ah, não, ah, não. Foquinha, dropa item pra, pra upar o vileto. É, então. Exatamente. O vileto. E essa foca, se, se ela tá debaixo d'água, ela te bate, hein, mano assim, de graça. It's still bad. Oh no. Aí não, aí não. Não bate não? Eu não sei se era uma. Tem uma. uma foca que me bateu. Que era ela, ela era feita de água. Daí ela ficava invisível. Eu não sei se é as mesmas. Até você bater, entendi. Eu não sei, eu fiz uma missão que tinha uma foca invisível. Aquele é boss? Entendi. Ah, guys, I have to focus on English. Ah, I have to focus. Mano, esse mapa é muito grande, cara. Mano, até agora. Mano, aquilo é muito foda, velho, na moral. Será que tem como ir lá, velho? Acho que sim, né? Deve, deve tipo assim, deve, pra você chegar lá, provavelmente você tem que fazer umas 5 missões de diálogo muito chato, mano. Eu tô puto já, mano, ah oh, não, é... Já tem uns, uns bichos chatos aqui. Tem? Ah, sabia, eu sabia. Se tem... Ah, mano... É tipo, sempre tem um lugar foda, you can just go? Ah, ok, let's go, let's go. Maybe we can go there. Ah, uh, I'll be talking in English because it's, I have to talk in English. Pera aí, um segundo... Ele caiu. Na moral ele caiu, ele caiu. Uh, for Rex Lapis. pior que subir numa plataforma é pior que só subir numa plataforma e você pra lá. Ah, tipo automático. Okay, Legal, mas, mas. let's go. Um. Let's go die. Man, just die. Uh, I want to get this I can fix this. queria que esse jogo tivesse dublagem mano. Eu nem usar provavelmente porque eu, é, é, no futuro a longo prazo eu preciso jogar tudo que tiver na que eu for jogar em live em inglês, mas offline eu jogaria em português. Minhoque eu ia jogar muito em português, mas não tem. Pronto. E ainda tem um baúzinho ali de moeda ali embaixo, mano. Que belezura. O pior é que eu não sei em que lugar do mapa eu tô. Então, tipo assim, marcar naquele mapa interativo, fodeu. Aí fodeu. Pera aí, eu vou. vou, vou... Ah, achei aqui. Eu acho que eu achei. Não sei. Um, num, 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 num. Acho que eu achei, achei, mano. Achei, achei, achei onde eu tô. Tá. É. Peguei a moeda. Dez mil? Quinze mil, vambora. I don't know if I speak English Portuguese. If you if you want to help me, please focus on the English. I have to focus on the English as well. Beautiful treasures are a cause for great happiness. Let me see if I can roll. Oh, I can roll an item. Let's go. No, I'm unlucky again. I want so much the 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 book. I don't know how can I say that in English. The the, cat, the catalyst catalyst. I want the catalyst. No purple one no Oh this is good guys I don't know if that that is good I never I never got this bowl I think I don't I don't know if it's new but I never got not actually oh sad but it's very beautiful so beautiful Yeah yeah beautiful okay we're way behind Let's go we're near to the the to the tower to the teleporter to the to the statue Oh, more gold. Okay, now we can. I can mark in the map. I think. Yeah, marking the map. I'm marking all the things that I got in the map because I. I it's better. It, it and it's like. It's just a few seconds, and I can, just continue and that kind of stuff. Hum, o Rich joga também Genshin. O Rich joga, mano. O Richie joga, mano. E ele desenha. Desenha muito bonito. Next on the agenda. Que porra é aquela? Tem uma bom. Ah não, é um cachorro, tá despreto. Sai cachorro. Ah, mano, o cara vai viver até aqui. Não, não, tá safe. Hello, hello! Pediu folga pra aproveitar a Fontaine, mano. Certeza que o cara tá jogando muito, mano. Muito massa, cara. Mano, olha que bonito, velho, é isso aqui, cara. I got a achievement. Let's go, let's go, let's go. Achievements. Uh, here? Yeah, I got it. How's it going? How's it going, Ilimi? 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 I don't know how can I say your name, but be welcome. I hope you enjoy the streams. Uh, we are playing a little bit of Genshin. Uh, English is not my first language, so if my English is a little bit strange, just ignore it. I'm trying to improve it. But yeah, let's go. Uh, where's the teleporter? Uh, now, okay, down. It's down here. Tomara que quando o Hichis morre, não quero isso, ele libera o ID para não jogar com ele. O ID? Tipo, o modelo 3D? Eu acho que não vai acontecer isso não, mano, porque o modelo 3D é propriedade do Quackery. Ah, o ID do Genshin. Ah, sim. Eu acho que não, mano. Ele não vai. E também ele nem teria tempo para jogar com todo mundo, cara. É tipo, ele não quer também ser revelado. Tipo, o Richards ele quer, ele quer manter o personagem vivo na cabeça da galera. Então, ele não quer se revelar. You can see him the cubes? <gasps> oh! Oh, there is one here. Let's go. Maybe I can grab... Ah, oh, no, whatever. Joculus! <gasps> Joculus, let's go. No, Joculus, <laughs> no. Hydroclus. I picked up one here. Um... Got it. Ah, yeah, I think I will, I will, I will climb because it's one of the is up there. Eu acho que é inevitável, velho. Os ovos todos vão morrer, mano. Tipo, infelizmente, mas não vai não vai ser agora, provavelmente nem vai ser logo, mano. Quer dizer, pode ser que seja né, mas provavelmente não, mano. I think it, I don't know. I don't know. I think it's a better option to upgrade my my Wanderer. Like the Scaramouche because the Scaramouche is so good for Explore the map. So maybe it's a better option to upgrade the Scaramouche. I don't know. I really don't know. P probably here it would be just Be able, oh shit fuck fuck no fuck <laughs> sorry sorry guys ah, okay. both valid options yeah i think i will be upgrading Scaramouche first and then <laughs> after i can upgrade nevilet yeah because i will be mobile okay 31 gigas Vai, vai, não! Foi. Safe, safe, safe. Agora eu vou pegar o Scaramouche. Ó, oh, level 50, ele já tá no meio caminho andado, mano. Já tá querendo? meio caminho andado. Acho que no final vai sobrar um ou dois ovos, tomara que seja justo. But I don't know like I, I like I like the idea of having like a very sad moment because it's like Bobby the wind rises. because of Bobby's death we have a lot of content. Uh, guys, I really don't know if it's if it's possible for me to get up here. Like even with this I'm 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 not getting I don't know if it's possible. But for explanation, is good always. But Scar needs Farazan for his max development in com combat. I think I have Farazan. But I I don't have her upgraded, you know. Kirara. Farazan, where is you, Farazan? I have you, I remember. Or, or I don't have. I think I don't have. Yeah, I don't have. Oh yeah, I have, I have, I have. Maybe in the other side. Yeah, maybe there, maybe there. But like, I'll, I'll try, I'll try. I'm, I like him the top, most of the, the building. Maybe. And fury. <gasps> almost, almost. I almost got it. The wind rises. Almost... What if I just jump before? No, I cannot. I cannot. Ah, man. Why? Why I can't get... Oh, my God! Approaching the head of the yellow graph water bottle. Ah, ta. I got, guys. I got, I got, I got. Let's go. Tem viajante gel? Tem viajante gel, mas onde não tem, não. É verdade, né? Dá pra usar ele, mano. Que ca cara. Genial. Mas eu teria que voltar lá no negócio gel e ativar ele. Mano, que lugar massa, cara. Ih, fodeu. Ih, fodeu. Ih, fodeu. Ih, fodeu. Aí foi. Como é que eu chego ali, mano? Porque não dá pra entrar. Pelo que eu vi, não dá pra entrar. Dá pra entrar? Dá, mano. Dá pra entrar. senão não dá pra entrar usando poder. What the fuck, man. Que lugar massa, cara. Lugar bonito, mano. Cara, isso aqui vai ser bizarro, porque não, acho que não tem como eu sair daqui agora. <laughs> Morri. Whatever. Vou ter que sair agora. Falou, falou. Até depois, tela. Até, até outra live. Uh, tá. Eu vou sair daqui, gente. Eu vou, eu vou planar para outro lugar. Por quê? Porque eu não tenho como, acho que, avançar mais. E também, foda-se. Tá bom, assim, já. Fudeu. Fiz merda. Eu fiz merda! Ah, não! Não morri. Legal. Que, que jogo bom. Teve piedade, mano. Era pra ir pra lá, velho. Perdi todo o meu progresso. Ah, não, velho. Tá bom. Tá bom. Acho que, é, acho que tá bom por hoje, galera de Genshin. Eu exploro o mapa offline. Outra... Outra live, não sei. Um... Chega, desistiu. Sim. Nada nem foi por isso, é porque, tipo... É, mostrei o spoiler pra vocês, conversei bastante sobre o que tá acontecendo no, no Hardcore. É, tá bem massa, pratiquei o inglês. Ah, vou fazer em português agora o resto da live, foda tá bom? E, não sei, provavelmente em novembro eu consigo soltar esse vídeo, tá bom? É, assim que eu terminar de gravar, Scott Esse vídeo é, Eu vou conseguir eu Vou começar a editar E daí essa edição vai ser bem trabalhada Então eu não sei quanto vai ser trabalhada né? Tipo assim, quanto tempo vai demorar Eu não sei é... Mas vou focar Estou focando bastante Estou jogando LOL Voltei a jogar LOL, tá mó legal é... E é isso é isso, tá mó legal, mano. Entre no Discord, tá bom? Entre no Discord. Quem tiver no Discord vai saber quando o vídeo lançar, hein? Não vou anunciar em outro lugar, mano. Vai ser só no Discord. Então entrem lá. É isso, gente. Eu acho que a maioria da galera tá no lurk. Faz vídeo, joga LOL. Faz mais vídeo, joga mais LOL. E assim vai. Pior que tá assim mesmo. Pior que tá assim mesmo, Scott. Provavelmente daqui a pouquinho eu vou jogar LoL, porque, tipo, não joguei hoje ainda. E daí eu vou gravar mais. Hoje eu já gravei. Hoje eu já gravei. E... E o Bubi, ó, o Bubi tá aí no chat. O Bubi vai me ajudar na edição. Vai ficar muito legal, vai, esse vídeo. Vai ficar muito massa. É, tem muita coisa que eu preciso aprender a usar no After Effects, essas coisas assim. E... Uh, tá tendo formulário para moderador. Quem tiver interesse, faça, porque as pessoas mais ativas do canal têm mais chances tipo assim com a certeza que vão entrar na equipe mano eu preciso de ajuda gente então tô formando a equipezinha uh, no futuro é, quem sabe se o canal der muito certo se eu tiver uma renda legal com o canal eu contrate os a galera da equipe pra, tipo assim trabalhar mesmo né comigo não sei talvez e é isso Seria um sonho, seria um sonho. Talvez eu tenha preenchido. Você preencheu, eu vi lá, eu vi lá. Daí, tipo assim, é isso. É, eu quero, quero realmente fazer o canal, meu canal uma empresa, então, tipo, eu quero, eu tô levando muito a sério. Não tá tendo live. Tipo assim, na visão do público parece que eu tô meio que... Sem fazer nada, porque não tá tendo live, eu só tô postando coisa no Twitter, meu canal português tá parado. Então parece que eu não tô fazendo nada. Mas eu tô, eu tô, eu tô. E... E é, assim, que, assim que eu, que eu conseguir é, soltar esse primeiro vídeo, mudar o nome do canal, aí vai ser legal, vai ser muito massa. Porque daí vai ter muita novidade, os vídeos vão ser uma vez por mês, provavelmente, e vai ser massa. Um vídeo por mês é muito massa, vai ser muito massa. É isso. É, vou finalizar a live, gente. Se é, vocês têm alguma dúvida, se vocês querem conversar sobre mais alguma coisa, sobre isso aí... Não, eu não tô com o prédio finalizado, então se quiserem conversar com alguma outra coisa aí, só falar. Deixa eu botar aqui pra de sharing. Tipo. Um... Hum, solo? Fala sobre a Revolução Francesa ou falar sobre o Império Romano? É. Um, não. Uh, é isso, tipo, é, eu quero muito mostrar pra vocês o roteiro, porque assim, é, eu vou fazer o seguinte, assim que esse vídeo estiver pronto e, e ser soltado no YouTube, e vocês já tiverem assistido, eu vou encarar lá no Discord com vocês, não vou fazer live disso, porque eu não quero fazer live disso aí, e vou mostrar pra vocês o processo criativo desse vídeo, tipo assim, como que foi desenvolver esse vídeo, pra vocês verem com, o quanto trabalhoso foi. É bem legal. Me chama, chamarei, chamarei. Provavelmente vai ser pro subs. Eu não sei. Porque é um negócio meio privado. Não é um, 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 roteiro, essas coisas é meio, é meio. É meio segredo de fábrica, sabe? Segredo de empresa. Segredo. Não sei como falar isso. Não sei. Não sei, eu não sei. Ah, não. não, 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 não. Tá. Segredos secretos. Sim, sim. É isso aí. Um, caso possa dizer, tem algo que tá mais. Tem algo que mais que tá mais dando trabalho. Uh, a parte que, mais, que eu mais me estressei, tipo assim, fazendo, que, tipo assim, eu fiquei pensando, nossa, aqui não vai dar certo, eu vou desistir do caminho. Foi fazer o roteiro. Ter a ideia do vídeo. Foi fazer o roteiro. Porque, cara, eu, eu, eu fiquei uma semana fazendo o roteiro. Daí quando eu vi aquela porra pronta, eu falei Mano, isso aqui não foi feito por mim Porque tinha assim, no início eu tava falando Como caralho eu vou fazer isso? Tipo, como que eu vou escrever esse bagulho De um jeito interessante? Daí eu consegui, demorou sete dias Mas deu bom É, é divertido gravar Porque eu, eu fico jogando ali Mas é cansativo Porque eu tô ali quebrando bloco, colocando bloco colocando, Quebrando, colocando E... É... É isso. Editava-se... Mano, acho que editava-se a parte mais trabalhosa, tipo assim, porque eu vou ter que ter criatividade. Agora tem uma nova. Ih, acho yes, bem-vindo à live, mano. Bem-vindo à live. E conta nova, poggers. Em questão de edição, teria mais ou menos quantos vídeos até então? Tipo, quantos vídeos, tipo, quantos, quantos arquivos de vídeo gravados? Eu posso ver aqui. Eu tenho arquivos de vídeo, assim, tipo, só da minha visão do POV, né, do personagem? Ah, uh, 61 vídeos, 61. Quase, quase, Scott. 61 vídeos. Ah, uh, e no total, 423 gigas. 423. três. Mas, tipo assim, é porque eu tô gravando uma resolução de, de 1080p, normal, só que com bitrate alto, daí o bitrate pesa. Mas é porque daí fica com uma qualidade melhorzinha, não tem problema de, de, de pipocar e tudo mais, essas coisas assim. Uh, porque teve uns vídeos que eu gravava, mano, era muito feio, daí eu descobri que era o bitrate. Lá, lá no topo, uns 20 mil. A da Nvidia, como assim? Não, não, é, eu uso o OBS pra gravar. Eu uso o OBS. Daí, um, Daí. É isso. Deixa eu beber água. Ai, mano. A água respingou no meu óculos, velho. Agora é, whatever. Meu óculos tá sujão, mano. Minha PC fez cosplay de pisca-pisca de árvore de Natal. Agora estou apenas no celular. Qualquer sonho de YouTube que tinha foi de água abaixo. Como assim? Pera, eu tô confundindo tu. Eu não sei se tu é o Ash que eu conheço. Tem dois Ashes, mano. Assim, incrivelmente, tem dois Ashes. Tem um, um que é da minha cidade e tem um que. Pera. Caralho, é verdade, mano. Caralho. Tem, tem dois Ashes com basicamente. Cara, você falou de jeito muito certo. Eu fui aqui na cidade, não foi? No, no teatro? Não, pode falar, teatro. Ah, então tá bom. Então, então tá, eu tava achando que era outra pessoa. Mano, tem duas pessoas, você e mais uma pessoa lá de Londrina, que é, chama Ash. e que a aparência é muito parecida, física, assim, de rosto. Muito louco, cara. Que coincidência! É, ufa, era teatro. Mas então, foi, foi, bem, foi, foi bem... Tipo, eu tinha que falar, porque senão a galera ia, ia pensar merda, mano. Tá. Daí voltando pro assunto. É, o vídeo tá com 400 e pouco. Não, deixa eu falar. É, voltando pro outro assunto. Seu PC explodiu, velho. O que aconteceu, mano? Uh... Muito doido, cara. Dá pra, dá pra ser youtuber pelo celular, velho. É um pouco mais difícil, mas dá, dá velho. É, tudo é possível. Tem que estudar muito. Tipo, muito, muito mesmo. Porque o YouTube é foda, velho. Muita coisa pra estudar. Uh, o que eu ia falar? É. Pô, saiu música do Love Joy, vamos ver? Cara, vamos ver isso aqui? Três minutinhos, mano. Acho que vale a pena. Simbora. Cara. Wilbur Normal People Things. Meio alto, né? Acho que assim tá bom, né? Eu não conheço... Eu só conheço o Wilbur, mano. O resto da galera eu não conheço. Foda-se, tem que prestar atenção na letra depois, porque eu gosto muito das letras. Mesmo. De arte, que massa! Boa. Não, pera, like, só você tá falando assim. Ah, agora o Scott, agora o Scott. Ai ai, canseiro, mano. Eu, eu, eu não tô mais jogando Baldur's Gate, eu parei um pouquinho. Faz acho que umas duas semanas que eu não jogo, mano. Tem tenho que voltar, velho. Eu joguei muito, muito, muito. E eu quero continuar porque a lore é muito boa, velho. Agora somos dois. Ouvi a música do Mundial do LOL. Eu vi, mano. Muito bom, cara. Eu vi hoje de manhã. É uma. É tipo os players meio que incorporando. É, sempre é assim, mais ou menos. Os players incorporando os Champions, mas. Mais ou menos. A única vez que eu vi alguém jogar LOL foi a deusa. Então você está no. Então você está na sua live. Que você vai ver a segunda pessoa jogando LoL, mano. Eu vou tentar narrar de uma forma legal pra você. para vocês entenderem. Se o Scott tá a favor, eu sou contra. Ah, não. Que isso. Que foda. Tá bom, tá bom. Pera. Uh, se eu capturar... O LoL... Será que fica bom? Não sei. Acho que não. Não ficou bom. Um, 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 um. Gameplay. Não sei se o Ash ainda tá aí. Não sei se ele joga LOL. Uh, window Capture League client. Oh deu bom. Me explica Lore, nunca joguei LOR Mano. Você quer que eu explique Lore, mano? Não tem como, não tem como, cara. Tipo, não tem como. Literalmente, velho. Pera aí. Ó, lá, Se vocês quiserem ver manualmente aí, tem um puta mapa do. do, do Google Maps, basicamente. Pera aí que não tá mostrando. Pera aí. Aqui, ó. Puta mapa, mano. Que, tipo assim, cada lugar desse tem uma história. De cada, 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 cada. E, tipo assim, aqui atrás de mim, ó, tem mais uma coisinha. Então, mano. Uh, Piltover e é onde se passa Arcane, que é esse lugar aqui. Aqui, ó, bem aqui. Não, não vai, porque meu, meu, meu navegador, o Opera GX, ele buga muito. Que triste, mano, mas tá bom. Mude o jogo da live, verdade mano, verdade. Bolzinho dos crias. Então bora. Deixa eu ver se eu consigo botar ele em tela cheia. Não vai dar muito bom não. tá deu bom. Até que deu bom. Deve jogar do que Depende do que o jogo me colocar. Se ele botar mid, vai ser legal. Mas hoje eu caí suporte, mano. Eu tive que dar dodge. Eu tive que quitar, porque eu não sei jogar de suporte. Eu tô indo nas ranqueadas. Então, se eu pegasse algum suporte aleatório, eu ia trollar. Tipo, ia, ia ser ruim. Então, muito louco. Ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Por exemplo. Uh, eu vou aqui na loja. Daí tem as skins aqui que, eu, que, eu, que, que tem aqui, né? E daí, por exemplo. Não, mentira, ó. Eu vou mostrar aqui uma skin que eu tenho para vocês. Tipo, por exemplo, essa aqui, ó. Caixa Guardia Estelar. Eu tenho essa skin aqui. E, mano, é muito linda. Olha essa skin. Muito foda. Legal, né? Legal. É uma arte, é um desenho. Daí, tipo assim, você vai lá no Wild Rift. Eu vou mostrar pra vocês a, a, a tristeza, mano. Wild Rift. Caixa. Uh... Daí beleza. Uh, eu vou pro Wild Rift, que é o jogo do celular do LoL. E daí quando você vai e você mostra, você vai e seleciona a skin. Em vez de aparecer esse wallpaper, essa imagem estática, essa arte, olha o que aparece no Wild Rift, que é o LoL de celular. I'm I'm so tipo, cara, por que isso não tem no LoL de PC? Tipo, cara, isso é muito melhor, muito foda. E é um modelo 3D, tipo assim, você pode girar, você pode dar zoom. É muito massa, mano. E é no jogo é basicamente a mesma coisa que o LoL de PC, tá? Tipo, eu acho que é até mais bonito, se para falar a verdade. Não, eu não sei, eu, eu não sei em jogo, eu não sei. Mas tipo assim, é o filho favorito da Riot, tipo isso, cara. Ai ai. <laughs> Daí, tô indo no piano, galera, quinta-feira e sexta-feira. É... Não tô indo, tipo assim, não sei tocar muito ainda, tô aprendendo. Mas, tá indo, tô, tá bem legal. Ninjas, novo streamer mobile. O cara muda de plataforma pelo LoL, novo. Não, não. Parece Free Fire, mano. Parece, mas tipo assim, melhor, mano, imaginei isso no PC, cara. O gráfico é esse, mano. Um Fortnite tem isso, mano. Tipo, dá pra você ver o a skin 3D do Mine, mano. É isso. Estou cansado, rap. Estou cansado, ref. Deixa eu ver a música aqui. Uh... Essa aqui é a música é boa. aqui Eu jogo mais suporte Jungle, mais Jungle que sup mesmo. Nossa, Jungle eu não manjo nada, mano. Tipo assim. Eu, Acho que top na verdade. Top é o a, a roller que eu é menos jogo. Lembro da primeira live que vi sua no YouTube, batendo saldia já? Cola do Minecraft Legends? Ou... Oh, não, mentira. É a Minecraft Legends? Cara, eu queria fazer mais live no YouTube, mano, mas tipo assim, meu canal português ele vai basicamente ser abandonado. Eu não vou fazer conteúdo mais no português. Porque eu quero meio que fazer a galera esquecer do Ninja 10. Eu vou voltar com o Ninja 10 no futuro. Ou não. Provavelmente não. Porque o YouTube tá lançando as coisas de dublagem né, e tudo mais. Então dá pra manter tudo no canal novo, né? Que eu não posso falar o nome ainda. E... Esse canal... Não sei, velho. É, esse assunto também eu queria conversar com você. Tipo... Muita gente no meu conteúdo ali, lá do canal português. Esse canal aqui, ó. Esse aqui, ó. Eles me seguem por causa desse cara aqui, mano. Desse cara aqui. O Ninjas com S no final. Não é o Ninjas com Z. É... O cara que faz curiosidade de mine. O cara que faz shorts. Esse cara aqui, mano, eu não, eu não tenho mais interesse em voltar a criar conteúdo como ele. É... Não é um conteúdo assim que eu quero fazer. Tipo, curiosidade de mine. Eu quero fazer hardcore. Quero que a galera me siga por mim, não pelas curiosidades e quando vai sair a tal versão que eles querem ver. Fora que shorts atrai conteúdo, tipo assim, atrai o público muito infantil. Então, é, eu não quero também, também tipo não poder falar nenhum palavrão na live, eu não quero ser o, o youtuber de conteúdo infantil. E é por isso que eu que eu guerei mudei a, a skin do mine pra essa, mudei o nome, uh, muita coisa. Te conhecer com esse cara aí, vamos embora, vamos e o conteúdo novo do canal inglês vai ser algo totalmente diferente. Tipo, vai ser estilo desse cara aqui, gente, ó. A minha inspiração para fazer esse conteúdo é esse cara aqui. Que ele faz vídeo hardcore desse nível aqui, tipo assim, de maluquice. Mas eu não vou fazer tipo assim, eu não vou tipo ser uma réplica dele. Eu tô tem algumas coisas diferentes que vai ter no meu conteúdo que eu não posso falar agora vocês só vão ver quando o vídeo sair mesmo que vai ser algo totalmente novo no nicho de hardcore que que tipo eu não vi, mano, não vi em nenhum lugar. E tô fazendo o um vídeo, vai ser muito legal, vai ser muito massa. Vai ser muito massa. Muito poggers, é. Eu tô bem animado, mano. É, sim, Scott. Nossa, foi muito massa, mano. Cara, teve uma semana, tipo assim, foi tipo uma semana do Zé, do Tipo assim, eu tava com 2 mil inscritos. Eu fui para 100 mil. Tipo, foi muito, muito espetacular, tipo assim, muito fenomenal, mano. Só que é tipo aquele negócio. É muito foda ganhar inscrito assim. Muito, muito massa. Só que é algo assim, meio que superficial, porque shorts é. A galera se inscreve porque você pede. A galera não se inscreve porque falaram caralho, que conteúdo foda. Acontece isso da galera se inscrever por isso. Mas não cria aquela mesma conexão quando você se inscreve num canal de um vídeo longo. Porque a pessoa fala: "Nossa, legal, assisti um vídeo da pessoa de 60 segundos" e achei muito foda. Aqui ó, o canal. Daí eu botar aqui, ó, é lifetime. Mano, olha esse pico aqui, velho. Olha esse pico, mano. Eu tava aqui tipo é 8 de junho de 2022 daí fui para é, o final do mês 8 de junho início do mês final do mês foi dia, é, dia de vinte de junho já estava com cento mil daí foi indo foi indo foi indo foi indo foi indo é um minuto não é o suficiente para conhecer A pessoa pode se inscrever e tudo mais mas é o, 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 o correto mesmo o mais legal é quando você assiste um vídeo longo e a pessoa, tipo, você, a pessoa não impede muito pra você se inscrever. Ela lembra você, ah, se você quiser se inscreve aí. E, e a pessoa se inscreve. Isso é muito massa. Deixa eu pegar aqui um. Aqui, ó, o pico, mano. Tipo assim. Eu tava acompanhando isso aqui e os números estavam subindo muito. Muito, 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 muito. Uh, eu fico muito feliz de ter é, atingido essa meta, porque, tipo, consegui a placa do YouTube. É, aprendi muito sobre edição de vídeo. Aprendi muito sobre YouTube. É, foi muito bom. E eu quero agora criar essa, começar essa nova jornada no canal em inglês em que eu vou conseguir aprender muito mais, aplicar o que eu sei e é, corrigir os erros do passado. Né? Não focar tanto em shorts, porque shorts gera muito escrito. Eu quero usar os shorts de uma forma mais focada no hardcore. para quem assistiu os shorts, falar: Nossa, esse cara fez isso de hardcore e me, e me conhecer pelo hardcore. Mas, meus hardcore vai ter uma coisa diferente. Não vai ser só hardcore. Daí vocês vão ver no futuro. Vai ser muito legal. Eu, particularmente, não me inscrevo no canal de shorts. Porque eu sei que quando eu clicar no shorts eu vou ver os vídeos que eu gosto lá. E passa muito rápido. Sim, não tem necessidade de se inscrever no shorts. Porque o feed te mostra tudo que você gosta. É bizarro. E yeah. é. Quando eu fui cair na tela do game, tu vai ver como assim? Eu buguei. Ninjas do hardcore, vambora, vambora. Quem sabe até um dia eu vá pra um evento e conheça o. Conheça o, o Fiusa. Porque, mano, cara, o Fuse é foda, mano. Fiusa é muito foda. Gosto muito da comunidade dele, mano. A comunidade que ele cria é muito foda. <laughs> O Unlucky ali em partida, sim. Vamos ver, vamos ver o perfil do Anak. vai. Vamos stalkear ele. O cara é viciadaço, mano. Level 400. Mano. Mano. Olha, mano. Olha, o cara é prata no TFT, mano. Eu sou no máximo ferro, eu acho. Deixa eu ver. Eu sou ferro no solo duo. Eu era, eu era prata mano, eu era prata na Season, sei lá quanta, de 2020 Eu era prata mano Naquela Season era, mas aqui não Atirador ADC mano, vambora É TFT mano, TFT é mó legal velho. Eu vou de Zaya, mano, Xayah é minha main, eu jogo de Zaya, é poggers cara hum, É, Xayah é legal Velocidade lhe dando crescente ataque crescente demais, isso aqui, mano. Uh, Bunny Vane, porque Vane é um. Vocês entenderam? É uma bosta de jogar contra, mano. Uma merda. Mano, Ione também. Eu odeio Ione, mano. Ione é um Yasuo, só que bem pior. Yasuo é pior, mas tipo assim, Ione é muito chato, mano. Nossa, muito chato. Musiquinha da intro do Cap. Verdade. Cara, não sei se eu deveria, não sei se estou fazendo a escolha certa em jogar LoL. Eu devo estar fazendo a escolha errada. Mano, eu só jogo com skin de guarda estelar, cara. Essa linha de skin da guarda estelar, eu amo, mano. É muito bonito, cara. Muito bonito. Não tá fazendo a escolha certa, mas tudo bem. Todo mundo erra. Ah, bom, ah, bom. o cafezinho vindo. Ai, cara, que ser... Vambora. Vocês viram o novo vídeo do MrBeast, mano? Muito foda, muito, muito foda. Foi, foi tipo assim... Esse vídeo é muito bom. O vídeo que você hoje. Ah, vai, na moral, vai se fuder, LOL. Que demora, mano. Ah, uh, um, agora eu tô meio, mano. Agora eu tô mid. Vou de Lux, mano. Porque Lux é poggers também. Lux é muito foda. Gameplay de lobby é isso mesmo? Exatamente. Ah, vai. Vamos trocar aí. Gosto de ser gentil com as pessoas. Porque daí a galera não me xinga. Ah, é ban banimos e mano. Vambora. bora. Chaco também é muito filha da puta. Cara, só Samira. Ah, Samira também é um pouquinho. Yeah, é banido, foi Poggers. Ban Chaco forever, yeah. Ele quer trocar de novo comigo. Trocamos. Essa skin aqui é linda. Essa skin é linda. Foi a skin. Eu comprei em 2016, mano. Essa skin. Tipo, é, uma, é, uma, é a skin que tá no classe de skins mais raras do jogo. Rara não, cara. Tá na, porque não é, tipo, não é rara. Você pode comprar a qualquer momento. É, só que ela é mais cara e ela é mais trabalhada. Ela tem voice lines novas. Tipo assim, totalmente originais né, dela. É, quando você dá certo quantia de dano no jogo, você pode mudar a skin. Porque ela, ela é a Lux elementalista pra Scott. Acho que o Scott. O Unluck conhece, mas o Scott não. Essa skin aqui, basicamente, ela é uma Lux elementalista. Ela é, ela controla o elemento. E eu vou mostrar o vídeo dela para você ver. Cara, eu vou mostrar o vídeo dela para vocês verem, porque a partida vai demorar ainda para começar. Se liga, mano. Eu, eu tenho umas skins fodas, mas não doce... Ah, não, velho. Ela é a Lux Elementalista, basicamente é, ela controla o elemento e ela pode escolher o elemento que ela quer. E daí, tipo, tem água, fogo, terra e vento? Não sei. Mas daí, se, se você juntar água e fogo, vira vira escuridão, que é tipo obsidiana. Entendeu? Olhe Muito legal. Dentro de você. O que você vê? Animação foda, hein? Quem que já vem com Chroma? Sim, mano E Chroma que você Seria durante sua alma Grande partida Que se esgota Fortalecida pela fúria Endurecida pelo fogo Você? Ela virou de fogo, né? Tá vendo? Virou de fogo. Pogger demais. Escuridão. E ela vira escuridão. E agora a gente vai pro game. Vambora. Não, não tá aparecendo o game. Não sei porquê, mas não tá aparecendo. Calma, calma galera. Não, não desesperem. Calma. Não sei que o LOL não tá aparecendo, gente. Ah, apareceu! O áudio não tá tocando. Calma. Ah áudio, áudio, áudio. Agora sim, né? Ó, personagem aqui. Dancinha. Muito poggers, tipo refração, né? Porque ela dá luz. Elementos o meu. Tá, tá funcionando o áudio. O áudio tá funcionando, tá indo para a live. Não, não bota ward. Vai, bota lá. Não, eu vou botar, velho. O galho tá aqui, hein? Tem uma ward ali, mano. Vagabundo, cara. A determinação mano, ele tá com uma skin de galinha. Tá bom. Vamos lá. Gal... Gente, o título da live tá certinho? Tipo, League of Legends e tudo mais? Tipo, o título não, né? Categoria. É o maior dos clarões começa com apenas uma faísca. Tá, não deu. Sim, você mudou o safe. Tem skin legal igual a Fortnite anão, velho. Que isso? Mas oh, é, velho, oh, eu literalmente oh, jogo oh, LoL oh, por oh, causa oh, da lore, oh. velho. Tipo, pelas skins também, porque tipo... A Star, a a Star Guardian de é, de é minha favorita, mano. Nossa, que legal, velho. Na moral, tudo é possível. Tá, vai ser difícil, hein, galera, essa partida aqui. Quer dizer, até que não. Até que não, até que não. Que tal um ventinho? É isso aí brilhantismo no campo de batalha. Brilhantismo é um guia. Tô tomando muito dano de graça, mano. Deslumbrar! Isso aqui vai é ser foda, hein, mano, essa partida aqui. aqui. Ele tá botando muita pressão, ó. Olha lá, de novo. Eu serei uma força radiante no mundo. Ha. Ha. First. Night. Tá, mataram o nosso time. Legal. Not stonks. Estou conseguindo farmar Não igual ele, pelo menos. Oh, uh, tomou bastante dano agora, hein, mano. Brilhe! Sem luz, as pessoas perdem ah. Oxi! O cara gastou flecha à toa, mano. Ah! E eu vou Uma de base, mano, porque escuro. eu tô morrendo. Um tem platéia no jogo? Para... Não, não sei porque eu tenho esse somzinho quando. Ah, fudeu. Tá, tô, tô vivo. Não tema. Eu já volto. Perdi o que eu vou entrar do lado errado só agora no LOL. Ah, não. É, porque não teve, não teve som espacial, né? Eu ganho desconto se eu levar 10. Pronto. Comprei meus itenzinho. Uma wardzinha. Agora vamos vazar. Sou eu lá, sou o Mononock. Ó, o cara, mano. Ó, tem uma ward aqui. Olha que legal, ganhei dinheiro fazendo isso aqui, ó. 5 de gold. Porque eu marco a ward no mapa. Muito bom, véio eu posso quebrar ela também. Ah, não peguei nenhum item legal. A vida das dúvidas, né? Se ele não tiver, Todos se ele tiver alguém. Estão à minha alguém. Mano, eu fico feliz de ter voltado a jogar LoL. tá muito divertido, cara. Botar uma wardzinha da mãe. concentre na luta. Fudeu, cara, fudeu. Cara, eu não queria. Mano, eu matava ele sozinho, talvez. Ou não, não sei. Fudeu. O filho da puta do galho pegou a kill, mano. Ah, velho, que bosta! Minha, minha lane tá fudida agora! Isso cara. poderia ter saído não melhor. Esse é muito ruim. Ah, mano, eu tô no ferro, velho. É foda, mano. Receba! Ah, na moral. Cara. Falhar não é uma opção. Não, pega, a, a torre focou na, na torreta tá ali, na, na catapulta. Mano, qual o sentido de chamar de catapulta o bagulho? É, deve vir do Dota, né? Acho que é. O caminho está claro. Devo escolher o meu destino. Resplandeça! esplandeça No sopro. Se a tela ficou cinza, deu algo ruim. Esse é meu conhecimento. É, é exatamente isso aí. Eu morri. O conhecimento é a luz do verdadeiro caminho. Beleza, minha Ward invisível. Farma. É o Você deixou a escuridão Desmaga. tomar conta. Morri. Morri demais. Cara, vai ser muito difícil lutar com esse galho, ele tá forte já. Brilhe! deu troco na escuridão. Brisa! Boa, farmei. Volto Eu vou flash. fazer o seguinte: vou esperar a próxima wave chegar e voltar nela, mano. Foda-se. Um assim, foi ó. Eliminado. Cê liga, cê liga. Cê liga. Se liga, se liga. Se liga. Então se liga. Farmei. Um aliado foi Agora é só esperar eliminado. 50 segundos deixa, que daí amiga, é o tempo de voltar pra base adiante, e voltar. Te ah! Cara, ele tá muito meado. Pena que eu gastei meu ult. Mas não tinha como, ele não ia avançar se eu tivesse gastado meu ult. É, ele, ele é meu counter, né? Provavelmente por causa que os magia ele, ele pelo jeito tem resistência. Né? Mas tá bom. O ouro é luxo, é tá divertido de jogar. Se eu, se, eu, se, eu, se eu não morrer mais, tá safe, tá, Vai ser muito legal essa partida. Aqui ó, o que eu falei ó, tá vendo aqui em cima do meu personagem aqui ó? Isso aqui são os elementos que eu posso escolher. Escolhe aí, galera. mandei no chat qual elemento devo pegar. Ar, fogo, natureza ou, vem, ou, a, ou água. Qual? A e a Não, não vai ter a não, mano. Cara, fudeu. Eu morri. Você sabe que eu morri. Nossa, oh, ah. minha barreira funciona demais ali, ah. mano. De forma justa. Que se dane a sua. Morre, ah. morre. Peguei a kill, porque eu dei um tapinha você nele antes. Vambora. Deu bom, deu bom, deu bom. Fogo? Tá bom, vou de fogo então. Eu, dei um... eu falei, mano, se você for matar, eu vou te dar um tapa, porque se eu não te dar um tapa, a torre pega só kill. Pode matar depois de morrer, é porque a torre. A torre que, que defende aqui, ó. Isso aqui é uma torre. Essa torre aqui ela tem uma puta magia que, tipo assim, se alguém entrar aqui nessa área, morre. E ele entrou, só que ele tava matando, então ele falou, hum, vale a pena. E ele não conseguiu vazar antes de morrer. A torre dá muito dano. Aqui, ó, galera. Eu vou pegar o negócio de fogo, hein? Esse calor todo sou eu. Poggers. Mudou. Daí depois vocês vão querer o quê? Qual, qual combinação? Depois vocês escolhem lá. E todas as outras menos o fogo, né? Porque o fogo já foi. Receba! Receba é brabo, né, mano? Na lore é feito de uma pedra que não é magia, você falou, Lank. Muito foda, não sabia da lore dele, mano. Mas ele, ele toma bastante dano até, velho. Tipo, satisfeito, Quente mano, com o dano que eu tô Tá, sabia que era alto mano. eu não sabia se tinha Arauto um de heralto não rapaz, me deixe mano. nervosa. Matei. Trouxa. Foi muito cagado isso aí, mas foi bom. Bem passado. Olha lá, tipo assim. Agora que eu tô de fogo, ela fala. Bem passado. Tipo, muda muitas falas, oh, é, velho. Isso é, é, é muito legal. Ela fica mais puta, tipo assim. Ela fala, tipo. Cadê a sentinela, time? Tipo, a de água é mó de boinha, sabe? O fogo é belo. De longe. Inferno! Pra base, né, mano? Que. Que não dá pra ficar, não. Ainda peguei. Perdi a catapa. Inimigo Vou cair fora. Alguns dos personagens têm a fala vapo. Cara, eu não faço ideia um porque aliado, eu não jogo não mais. Então, eliminado. tipo, eu não tenho esse conhecimento. Mas se sim. Talvez sim. Eu vou pegar isso aqui, porque é bom. Eu vou esperar um pouquinho, porque eu não tenho dinheiro suficiente. Predict? Predict do quê? Água. Se eu juntar fogo com água, acho que vai virar escuridão, mano. Ou, é, escuridão. Se eu juntar com natureza, um vai virar magma. Se juntar com com vento vira tempestade. Vou conversar com meu mano LoL para se nasse falar é bom é bom. Tem que falar um tem que ser vapo depois vapo depois um puta merda. Minhas emoções às vezes saem do controle. Sua <laughs> torre foi destruída. Eu quero queimar alguma coisa. Ha! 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 Foi você quem pediu. Ha! Derreta. Nem fudendo também, verdade. Não, mas esse palavrão não vai, não, mano. Ninguém me ameaça! Fudeu. Ah. Tá, não era em mim. Foi Safe. Vapo. Um o está implacável. Feia. Precisa, mais feia incinerar! Vambora. Poggers demais, mano. O cara tá no top, mano. Só que eu tô sentindo que eles vão descer aqui, velho. Começar um inceito é fácil. Apagar, nem tanto. Vou vir pra cá. E vou botar uma horde aqui. É, ele tá vindo, ó. Um inimigo está dominando. Apate ah. uma da puta e eu acendo outra. Morri, Mor quer dizer, matei. <laughs> foi bom, foi bom. Ele tá ficando fraco, tô ficando mais forte, quer dizer. Desfruta lá isla, o quarto ele consegue colocar no. Destruída. Essa? Não, colocar, não sei. Difícil, mano. Tipo assim, só se ele tivesse um motivo muito foda por trás. Não é só ele chegar e pedir. Coloca digamos. mais lenha na fogueira. Fudeu. Fudeu muito. É ah, cara. O oh, que que foi aquilo lá? Eu joguei. Numa, ele tem algum item que anula a magia, mano. Eu joguei a prisão nele e não funcionou. Ah, velho, na moral. O W dele, que chato, velho. Na moral, uma personagem de babaca, velho. Ah, mano. Ele não precisa, tipo. Ah, velho, que, que bosta, velho. Ah, mano. Anulou seu quê? É, eu tenho que jogar o Q e o E. O E, ele, ele deixa mais lento. É o meu mono, é foda, velho. Muito entopei, mano. Erros só provam que você o está dentro. Olha ah, lá, ele falou bem na maciota. Foi eliminado. Esse lugar não vai se queimar sozinho. mais agressividade. É uma doideira. Um aliado, não tô usando mesmo. Sua torre foi destruída. Cara, acho que vale a pena rushar aqui a torre, hein, mano. Começar um incêndio é fácil. Apagar, nem tanto. Não dá, não dá, não dá, não dá, não dá tempo, né? Pega essa rajada! Fica aí, mano. Fica preso, hein. Fudeu, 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 fudeu. fudeu. Bola de fogo! Ah, ele usou, ele usou a habilidade <laughs> dele lá. Eu, ele Rente usou no lugar errado, você? na hora errada. Toma aí também. Ah, agora eu consegui vazar. Agora eu consegui, mano. Mato o Nokia e rouba o Arato, Não dá, mano. Eu tô muito foraco velho. Eu vou, mas volto focar em farm, mano. Tipo agora. Nossos inimigos podem estar em qualquer lugar. Nossa, Já fudeu! Que que dura. Mano, o bicho tá muito forte, cara. Um foi esse cara que. É, o Shen tá. Sha é, Shen, né? é o Shen, ele tá Olha muito forte, fogo! mano. Vamos pegar esse item aqui. Não tem programa de Ih, fidelidade amador. pra mim, não? O Nocturne, ele é AD? Ele é AD, né? Ele é AD. Não é AP. Loja Shine, eu pensei disso também. Um aliado foi eliminado. Coloca mais lenha na fogueira. Ah, fudeu, mano. Não, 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 não. tchau. Vou matar, vou matar esse bicho aqui. Matei <laughs> trouxa. O inimigo foi eliminado. As chamas consomem tudo. Nossa, meu time é muito foda, velho. Mano, tô jogando LOL, cara. Voltei, mano. Faz tempo que eu não jogava. Faz tipo dois anos, basicamente. Eu entrava se pra pegar, pegar é os spoilers do Prime e tudo mais Daí eu voltei, cara Eu, tô, eu, tô, eu sou apaixonado pelas skins da Star Guardian Daí eu vi que, tipo, ano passado lançou Skin nova Sua destruiu Daí Eu falei, muito nossa, muito legal Tu joga LOL? Cala Neutralizado. Pro player? Nada, nada Meu time tá me carregando, mano o fogo queima sem é remota. Remota. Tá Vou ajudar ele aqui no dragman man. Vou incendiar meus inimigos. Cara, eu acho que nem marca, né, mano? Olha a onda de calor! Dei um pouquinho de dano nele ali. Errou. <laughs> <Vai>. Mais agressividade! <laughs> Mano, ele morreu, né? Não morre, mano. Um inimigo não foi eliminado. Eita porra. Eita porra. Não me deixe, nervosa. Experimentação! Matei um. É isso aí. Mano, Que time foda! Que time foda! Eu sou quando me chamam porque eu jogo do capeta, assim, comunidade é uma merda. Eu, eu, o que eu tô fazendo ultimamente é quando tem alguém me dando hate, alguém me xingando porque eu tô jogando mal, eu faço a guilt strip, que é tipo, eu tento ser o mais gentil possível com a pessoa. Algumas pessoas funcionam, algumas não. É, quando funciona, tipo, a pessoa fica muito. Ela, ela é, tipo, me xingou na emoção, né? Daí a pessoa pede a desculpa por ter assim, Porque eu fui gentil, de volta. Geralmente a galera começa a brigar, né? Eu, eu tento eu tento fazer o contrário, mas dá, às vezes não dá certo, não. Ó, galera, vou pegar água pra vocês verem a... A escuridão lá que vocês falaram. Trevas. Aí, ó. Poggers. É Isso nunca funciona comigo? Beleza. Cara, a maioria... Tipo, no LoL, a maioria das vezes não funciona. É uma merda mesmo. Vou apagar por um minutinho. Manda um, um Deus te abençoe, sempre funciona. Esse é bom, esse é bom. O ouro é um elemento que tu. Que skin maravilhosa, é muito poggers, é. Muito, muito poggers. Ó, a gente tá. Sei lá, um essa partida tá bem equilibrada, mano. Tô curtindo. Ele tá... Eles estão ganhando mais, Tão, mas. Um inimigo Bora, mano. foi tá eliminado. Legal. Tá passando a D, galera. Protegida dos seus É, nesse caso olhos não tem como atentos. eu dar pausa, né? Tipo, não tem como eu dar uma pausa de, de alguns minutinhos pra conversar. Oh, mano, esses caras do meu time eles estão muito fortes, cara. Eles estão muito bem sincronizados, mano. Ha! Ha! Por que você resiste? <coughs> que pena que não posso ver a D que vi. Ai, ai, aqui, desculpa, desculpa do like. O like é o fã número um do Scott, mano. Mano, vamos lá. Será que eu roubo. Eu, não, não vou roubar, não. Ele vai farmar, né? Vai. Então não vou roubar, não. Achei que ia ficar tudo pra torre. Não ficou. Ah, vamos lá, mano. Pra... As trevas ah. não são mais. Esse são cara da aqui mestres. também anula é minha habilidade. Ele tem um escudinho a Karma. Eu lembro disso. Eu achei muito massa que os, os pings estão muito mais úteis agora, mano Tipo, eles têm muito mais opção, velho Não precisa, tipo, você digitar no jogo, mano É tudo por base dos pings, velho Isso eu achei massa Decaiu o nível, o nível, Luf. De genchinha LoL, mano Só decadência, hein, Luffy Só decadência, mano Tá foda. Mano, mas é pior que eu vou até jogar Lolo, porque isso faz tipo dois anos que eu não jogo, Tô mano. A tá mó legal, Deixa mano. Que Ai. Ele me focou, mano. Os dois me focou. Esse ser inteligente, né? Porque eu sou papel ali. Minecraft ah. tá quentinho, agora é isso. É foda, mano. É foda. Ih, galera. Quase tá, morreu, morreu nice. Não, nossa, não joga LOL não, né, Lurk É Ranked? É Ranked Eu tô no ferro, então tipo assim, tô jogando todos os Ranked Tá, tá legal, tá legal, tá divertido O cara do hardcore vai virar o cara do LOL, não tem como piorar, é foda e aí, boa tarde, boa tarde, Namespace. Como é que você tá, mano? É Nossa! É isso, vambora. Sou lindo. Sim, Eu não escolhi esse personagem, quando ele, oh, yeah. quando ele bate em alguém, sei lá, alguma habilidade dele, ele tem uma voice line que é tipo, ele literalmente só fala, sou lindo. Que o cara, ele é muito, sei lá, esse personagem é meio loucão. Vaidoso, sei lá como, fala, como falar isso. Tô bem, você também, tô bom. Também tô bom. Ai caralho, eu sabia, filho da puta. Não tem como eu vazar dali. Ah, o teleporte meu não tinha como. Toma, oh, eu tava tentando de TP usando flash mano só deixei duas bolas só deixei só duas bolas entrar no inter no interclasse joguei muito boa você é goleiro massa massa narcisista sim velho personagem narcisista mano Hum, eu só fui junto. Não sei quem pingou. A sombra oculta as nossas falhas. Richard jogando LoL. Mano, não sou o Richard Não sou, gente. Ai, ah, ai. É. Tá vendo? É na sua frente a resposta. Eu trarei sombra onde houver luz. Pera, cara, ia ser muito louco, né, mano? Se o Richard fizesse live, tipo, o cara não se escondesse assim, mano. Ia ser muito doido. Ô oh, caralho, mano. Cara, eu não sei, velho. Parece que os caras, eles se manjam de pro player, mas eles estão no ferro junto comigo, mano. Nossa, é muito chato, cara. Os caras não querem jogar quieto, mano. Fica passando cal. Ah, velho. Na moral, só queria jogar de boinha, mano. Se pá que eu quero, mano. esse pack eu vou decair até o ferro 5, mano. Até o 4. No fundo do poço só para jogar de boinha, mano. Com a galera iniciante. Joga gacha, é verdade. O Richard é do guinchinho. Ih, Valis, como é que tá? Bem-vindo ao live, mano. Bem-vindo, bem-vindo. Uh, pode ser ela que todos são assim. Pode ser ela que, que todos são assim. Mano, isso é bem bosta, cara. Tipo... Eu não fico passando calo os caras porque eu sei que eu sou ruim. Que eu sou ferro. Daí vai lá, os caras é ferro também, estão passando calo pra mim. Mano. Ah, doideira, velho. Opa, tô bom. Aí, aí é, aí é poggers. Ó, oh, não repare, a live decaiu o nível, a gente tava no Genshin... Não, a gente, tá, a gente jogava Minecraft. Daí eu parei um pouquinho de jogar Mine Live, daí eu fui pro Genshin, e agora a gente tá no LoL. Tô decaindo. Essa skin é muito foda, mano. Essa skin é muito foda, cara. Eu amo o Lux, mano. Eu tenho uma M7, ó. Eu acho que tem como upar mais do que a M7, mas... Não não sei como, não tô por dentro das novidades. Agora. Fudeu. Oh, é impossível. A live foi decaindo progressivamente. Vi. Sim, velho. É. Amanhã... Amanhã a gente vai estar no CS2. Amanhã a gente... Mentira, não, não tem live. Mas quem sabe a gente... Ah, CS é legal, é um jogo legal de jogar em live, hein? Sua torre foi destruída. Se bobear Genchinha é pior que LOL, pior que não, hein. Gente, não tem comunidade para te xingar enquanto você tá jogando. Aqui tem, mano. Ganhei uma skin pentakill. Ô, oh, legal, mano. Tô com vontade de jogar LOL. É bom, mano. Aproveita as skins. Eu só, eu só jogo com o personagem que eu tenho skin mesmo. Erros somente provam que você está tentando. Eu descobri que a ranqueada agora tem um ponto de, de progresso, de etapas. Que você ganha baú, chave, skin. Então, tipo assim, ao invés de jogar no normal game, eu, eu preferi jogar e cair pro ferro. Daí eu jogo, tipo, um ranqueada tipo, normal game. Sem a escuridão, e? Ganha os bolsinhos, mano. É, Valorant dá pra se xingar a pessoa pela voz. É real isso aí. Talvez o Valorant seja o fundo do poço mesmo. Errei. Cara, eles pegaram o Baron, mano. Ah, velho. Eu tô, tô morrendo assim, cara. Um foi é. Você foi eliminado. Sou, sou eu. Mano, esse personagem, velho. Ele, o chaco todos os personagens que aparecem do nada e te matam. É, tipo assim, o meu pior pesadelo nesse jogo. Porque eu sou sempre eu jogo com um personagem de papel. Eu não gosto de jogar com um personagem de tanque. Mano, que chato, cara. Ah, queda é dos ninjas que tem. CS, Genchinho, Fortnite. Não, Fortnite, é legal, mano. Né? É uh, o triste puta. é que me repetiu e chato, velho. Você estará bem onde eu quero. tem duas mil horas já dissesse, mano. Não sei. Eu, todos os jogos podia ter um, um counter, né, velho? LOL não tem. Mas eu acho que eu tenho bastante tia, também. Isso poderia ter sido bem melhor. Cara, os caras no chat chutando, mano. Caralho. Eu xinguei. Calma aí, pô. Calma aí, pô. Paz e amor. Todo mundo tem um lado, um lado. obscuro. Dota, não, dota não. Dota é muito tempo, mano. Pô, tem partida. Quase toda partida um vai mais de uma hora, mano. Ah não, velho. Eu fiquei feliz que, que o CS diminuiu o tempo das partidas, mano. No CS2 agora. Vamos de surrender, vai, vamos de surrender, vai. Surrender, vambora, acabou. Acabou, mano, acabou. Eu acho que acabou, né? Acabou. Nós nos rendemos. Melhor que... Meu, melhor que você pode fazer no Lost é nem iniciar o chat por padrão. Mano, pior que de vez em quando aparece uma galera muito gente boa. Daí, tipo, por essa galera eu, eu prefiro. Conversar com a galera, mas tipo assim, quando aparece um tóxico, eu reporto e daí, tipo, o reporte instantaneamente é o cara. É... A partida já tava tá acabando e é o tempo de fazer isso. Esse cara aqui, ó, ótimas lideranças. Ele tava tentando liderar o time. Eu reclamei um pouquinho, mas ele é, faz parte. Ele tá tentando pau, então tá bom. É me... O melhor é desinstalar. Ah lá! Com recompensa ranqueada, ganhei uma chave. Demora, mas eu ganho alguma coisa Ó, o próximo eu não sei nem o que, que vai ser o próximo Acho que só consigo ver depois Mas é Oh, a minha loja foi boa, hein, velho Dessa vez, ó tem, tem gente que fica conversando e em é de gente boa Essas desenhas valem a pena, sim É realmente ferro, sim Sou ferro, mas eu já fui prata Lá em 2020 Não sei se tem como ver histórico Mas eu já, já estive aqui Quase ouro E na época eu tryhardava e eu não quero mais voltar para essa bosta. Não quero. Prefiro fazer vídeo no YouTube, mano. Uh, é isso, gente. Acho que eu vou finalizar a live, hein. Nunca peguei ouro. Ah, é difícil, mano. Esse jogo é eu, tipo assim. Eu não gosto de jogo que depende de time para ganhar rank, mano. Eu odeio. odeio. Odeio, odeio, odeio. Tipo, não gosto, mano. E no LOL, o rank que mais importa que é a ranqueada solo duo no máximo você pode ter um cara junto com você que você conhece o, os outros três do seu time tem que ser aleatório é, de forma proposital tipo o jogo não te deixa você ter time full, assim tipo quatro amigos você não pode e daí eu acho muito paia eu não quero também jogar ranqueada flex porque a galera leva muito no meme também e também não quero formar um time e ficar treinando para jogar porque hum, é perde tempo Pra mim é perde tempo e é... É foda depender da galera aleatória. mano. Tem uma opção boa no LOL, que você vai em Windows e aperta em desligar. É verdade, vou fazer isso agora, mano. Daí a live quebra. Uh, agora, vai fechar a live agora, vai começar o expediente do que o Não mano, o, o Richardson nem tá no, no RP, mano. Mas é foda, velho. Imagina se vocês descobrem que o Richardson morreu, vai ser a morte mais na, na aleatória do Richardson, Tá fazendo live jogando lá, Não, mano. Cara, tem live minha que eu mostro que eu tô ali do lado do Richard, gente. Tipo, eu tô em live e o Richard tá no server. Tá com dois PCA, bom, é bom. Aí, é poggers. Ahn. Um... Bom. É. Acho que é isso. Não vou raidar ninguém hoje, tá bom, gente? Porque é mais... Não sei. Acho que eu vou deixar sem raid hoje mesmo, gente. Ou, na verdade, não. Deixa eu ver aqui. Raida bagueira? Ah, acho que, acho que nem... Deixa eu ver, deixa eu ver alguém menor aqui pra raidar, galera. Espera fechar as três horas. Quatro minutinhos? Não, não. Tanto faz. Ela nem tá on. Uh... Tem uma pessoa jogando RPG, gente. Tem uma pessoa jogando RPG. O que vocês acham? Eu não, não, eu não faço ideia do que, que, ela, que, que, ela, que, que ela tá fazendo, uma VTuber. Bora lá Mano, não clica nesse link aqui, não, velho. Não dá, mano. Link é tipo proibidaço no, no, no chat. Se você manda o bot te, pa, te pega, mano. Tá, vamos lá na, na Shira. Iremos de raid nela, Tô jogando um RPG de mesa. É, não sei com quem. Ela é VTuber. E vejam a live dela, é muito massa. E depois. É, é, eu vou ver lá no Discord de avisar quando que vai ter o próximo filme. Que a gente vai ver em cal. Não sei quando. Mas vai demorar. Vai demorar, vai demorar. Irei, irei avisar nas redes sociais. Entrem no Discord, tá bom? Discord é importante. importante. Qual vai ser? É. Over the Guardian Wall, provavelmente. Aquela intro lá que a gente viu. Vai ser muito massa. Vai ser muito massa. Falou, gente. Muito obrigado pela presença. Quando for ter a próxima live, eu vou avisar uns. Um, dois dias antes de antecedência, tá bom? Daí vocês se preparem, porque daí eu aviso lá no Discord quando for ter a próxima live. Não tá tendo cronograma de live, tá bom? Falou. Olá.